além de ter uma técnica muito boa, melhorar as técnicas para a realidade dele, no dia a dia dele, ele transpassa isso para as pessoas, o sentimento que ele tem. Para quem não acompanha, pode acompanhar aí o trabalho dele no YouTube, no Facebook, no Instagram. Vocês vão ver do que eu estou falando. A informação passada, as perguntas feitas, o conteúdo demonstrado de forma tão, tão bem explicada e tão bem sincronizada, de uma maneira que a gente acaba absorvendo e acelerando o nosso processo de aprendizado. Eu fiquei a princípio um pouco assim, como é que vai ser, né? Mas no decorrer da aula e o acompanhamento que ele dá pra gente também, no caso eu sou prova viva disso, gente. A gente liga, ele retorna, ele tem paciência, ele explica novamente, até desenha se for preciso. Olá, pessoal. Boa noite. Boa noite a todos. Boa noite a todas. Sejam todos muito bem-vindos, né? A nossa aula de personalização de facetas e coroas com silicate lítio. Essa aula, muitos colegas me pediram, né? Para que eu compartilhasse aí essa sequência de como personalizar as facetas, né? O que vem a ser isso, personalização de facetas. Então, hoje eu vou compartilhar com vocês aqui pelo YouTube, e também pelo Instagram. Até vou aproveitar a oportunidade para convidar o pessoal que está no Instagram para assistir a live aqui pelo meu canal no YouTube, Agnello Delgado, que assim eu consigo apresentar para vocês aqui, compartilhar os slides aqui de algumas imagens que eu fiz desse processo, né, de acabamento, textura, como fazer redução para cutback. Então fica mais fácil pelo Instagram. É um pouco limitado toda essa parte, né? Ainda mais que eu estou sozinho aqui para fazer a transmissão, mas eu já consigo fazer aqui tranquilamente pelo YouTube, pelo Instagram, mas aí eu vou filmar a tela aqui do meu computador pelo Instagram, tá? Então, os colegas que quiserem ter aí uma experiência melhor de imagem, convido para vir para o meu canal no YouTube. Mas eu estarei aqui no Instagram também, compartilhando aí com vocês todo esse conteúdo de hoje, que é um conteúdo bem legal. É um dos recursos aí para se confeccionar facetas, né? Essa possibilidade de personalizar as facetas e coroas com silicato de lítio, explorar um pouco mais o sistema, né? Os sistemas, as cores das pastilhas, os graus, entender um pouco mais sobre grau de opacidade, quando nós podemos usar uma pastilha MT, HT ou LT, qual a diferença, né? Para a gente bloquear substrato, equalizar volume de preparo. Então, a técnica de cutback, ela possibilita de forma muito assertiva fazer isso, muito simples e produtivo, né? Então, hoje eu vou compartilhar essa sequência com vocês para que se torne mais compreensível, né? Que é possível utilizar essa técnica no dia a dia de forma produtiva. Essa semana, um colega me mandou aqui uma mensagem, né? Sobre o cutback, e ele falou uma coisa muito interessante, né? Que o cutback, ele une os dois mundos, né? Ele une a facilidade, a produtividade do silicato de lítio com a possibilidade de personalizar ele através da estratificação. Até essa semana também, um colega nosso aí, o Alan Domingues, fez um post muito interessante aí sobre essa questão do técnico sair da zona de conforto e praticar a estratificação, entender um pouco mais sobre estratificação, sobre essa possibilidade com silicate lítio, que isso ficou fácil hoje em dia, né? Assim, antes, para
fazermos estratificação até hoje, para fazer as facetas e coroas com cerâmica feldspática sobre refratário, fica lindo, né? Mas em termos de produtividade e com recursos muito bons, nós temos a possibilidade de fazer a estratificação sobre silicate lítio, né? Isso aumenta a produtividade, mas aumenta com qualidade, com assertividade. Isso é muito legal. Então, hoje, eu estarei apresentando aqui para vocês uma sequência de como eu faço, como que eu utilizo a técnica de cutback, tá? Esse é o conteúdo de hoje que eu vou compartilhar aqui com vocês. Quero agradecer a todos que estão conectados aí, que disponibilizaram tempo aqui para me assistir, para participar dessa live. Estou muito feliz e muito honrado com a participação de vocês. O pessoal aqui do Instagram, que mandaram aqui já várias mensagens aqui. O pessoal que está aqui no YouTube. Deixa eu ver aqui como é que estão os comentários aqui do YouTube. Dá uma boa noite aqui, pessoal. Deixa eu ver aqui quem está conectado aqui. Nossa, tem uma galera aqui. Tem mais de 50 já aqui, colegas aqui no YouTube. E está sendo transmitido também pelo Facebook. Grande Marco, da NX Express, está aqui participando da live. Deixa eu fechar esse comentário aqui. Deixa eu ver aqui. Opa, a notificação aqui do meu WhatsApp. Vou ter que desativar ela. Deixa eu ver aqui. Wallace. Boa noite, Wallace. Rosana, Cleiton, Michael. Pessoal, eu estou vendo aqui que tem vários colegas aqui que talvez estejam aqui hoje pela primeira vez, né? Assistindo essa live. Então, eu gostaria que vocês colocassem aí para mim nos comentários, né? De onde vocês estão se conectando aí, onde vocês moram, né? Se é a primeira vez que você está participando da live. Isso para mim é muito importante, né? Para eu ter uma ideia de que dos colegas, dos novatos, né? Que estão chegando aí. Então, isso é bem bacana. Eu facilitar esse relacionamento. Deixa eu desativar esse... Eu estou com uma notificação aqui do WhatsApp. Que ele... Deixa eu desativar esse WhatsApp aqui. Pronto. Vamos ver se ele para agora de ficar apitando aqui. Então, toda hora sai uma mensagem aqui do WhatsApp no meu computador. Então, pessoal, deixa eu ver aqui. O Marcos aqui de Luan de Niterói, o Marco de Maringá, Matão, São Paulo, pessoal novo aqui da Bahia também, Viriano da Bahia, deixa eu ver quem mais aqui, Araraquara, São Paulo, um abração pessoal de Araraquara, deixa eu ver aqui pelo Instagram, como é que tá aqui pelo Instagram, pessoal que está se conectado aqui, está conectado aqui, boa noite, Maceió, colega aqui de Maceió, também conectado aqui pelo Instagram. Que bom, fico felizão aí de poder estar participando aí do dia a dia de vocês, de várias partes aí do Brasil, né? Isso é bem bacana e muito gratificante. Eu tenho recebido muitas mensagens aí de colegas pedindo socorro, né? E às vezes me dando feedback do conteúdo, isso é bem legal. Eu ainda... Tenho me esforçado aí para conseguir responder a todos. Esse ano, um pessoal de Recife aqui, ó, o Arthur de Recife, um abraço, Arthur. Pessoal de Rio Preto também, Jéssica. Então, Jéssica, o ano que vem, Jéssica perguntando aqui se eu vou dar curso em São José do Rio Preto. Eu ainda não fiz a agenda de cursos presenciais do próximo ano. Esse ano foi um ano que eu viajei bastante, né? Fiz aí 2 cursos por mês aí durante o ano todo. Foi um ano bem produtivo para mim, principalmente, e para muitos colegas que tiveram a oportunidade de participar dos cursos presenciais. Então, esse ano, eu já encerrei os cursos presenciais. Agora, em dezembro, eu vou estar mais focado aqui no laboratório e também em curso online. Estou reformulando o meu conteúdo online. Até vai ser um período aí, janeiro, que eu tirei para estudar, para fazer alguns estudos, fazer alguns testes. Também fazer alguns trabalhos aí que eu agendei, algumas reabilitações que agendei para janeiro. Então, vai ser um início de ano aí, vou estar mais online, né? Mas vou fazer alguns cursos presenciais no ano que vem, mas ainda não fiz agenda ainda. Provavelmente vai ser depois de março. Estou verificando aqui a agenda, ver como é que vai ficar.
mas depois de março, esse ano que vem, eu vou viajar um pouco menos, fazer menos turmas, para eu poder me dedicar um pouco mais ao laboratório também. Mas esse ano foi uma experiência muito boa. Recentemente estive lá na Dental Free, em Belo Horizonte, pela terceira vez, né? Então foi bem legal. Lembrança aí o pessoal de Minas, o pessoal da Dental Free, o Renan e o Ricardo e toda a equipe lá, a Bruna, e principalmente os colegas, né, que participaram dos cursos presenciais lá. Foi uma experiência muito boa. Tive a oportunidade de aprender muita coisa lá com os colegas e compartilhar, levar informações para eles, foi bem legal. No sul do país, aqui, Rio Grande do Sul, no norte, nordeste, no centro-oeste, pessoal de Campinas, estive lá em Campinas esse ano duas vezes, foi bem bacana, na PDCR, lembrança do pessoal de Campinas, foi uma experiência muito legal também. Enfim, passou o ano aí, tá acabando já o ano, né? Agora eu tenho agora programado para dia 1, 2 e 3 de dezembro. Esse conteúdo que eu vou apresentar para vocês aqui agora, eu vou fazer ele na prática, né, ao vivo, em tempo real, dia 1, 2 e 3 de dezembro, eu estarei fazendo, aplicando esse conteúdo aqui para os alunos do curso online e também para os alunos do curso presencial que decidirem fazer um upgrade aí para assistir esse conteúdo online, né? Então, um abração, Edu de São Paulo está aqui participando, Wallace, um abraço. Pessoal, então é isso. Agradeço a todos aí mais uma vez que estão conectados, né? E principalmente as empresas também que me apoiaram esse ano, VRC Equipamentos, em vários locais aí que eu fui, eles cederam equipamentos para poder estar realizando os cursos, né? A Labor Dental aí dando todo o suporte com esse material fantástico aí da Chofu, o Arte Universal. E também agora com a cerâmica LD, a GC, né, uma minha cerâmica aí de silicato, as pastilhas, fantástica, né, um material fácil de usar também, e muito acessível, muito simples, né? Então, agradecimento aí a todas as empresas que apoiaram, a Inova Pro, que comprou aí a boa parte das minhas ideias, produzindo aí alguns utensílios, né? A paletinha de maquiagem, as bases conformadoras, né? Então, agradecimento aí à Inova Pro também, e outras empresas aí que eu tive a oportunidade de conhecer também, alguns representantes, empresas de brocas aí, a Septium, Dedeco, né, a American Burns, então foram empresas aí que disponibilizaram, às vezes, materiais para que a gente pudesse estar mostrando, né, para os participantes dos cursos. É uma grande dificuldade que nós temos, né, todo esse material que nós usamos é relativamente novo, né, para nós, muita coisa está mudando para nós, né, na prótese com o silicato, né, impressão 3D, né, temos aí umas empresas fortes aí trazendo equipamentos, a Odontomega, né, parte de impressão 3D, a Dental Prótese, a Vilcos, né, recentemente testei aqui uma resina calcinável da Vilcos, muito boa, né, então isso tem gerado todo essa mudança que está acontecendo aí para nós, a utilização de impressão 3D, tem gerado, às vezes, uma certa dificuldade, né, para os colegas, para utilizar esses materiais, né? Então, as empresas que, às vezes, se prontificam aí para estar próximo do técnico, apresentando de forma mais prática, né, através dos professores, né, o material, isso facilita muito a vida do técnico de ter uma experiência já, uma demonstração. Então, algumas empresas que têm essa postura aí têm ajudado bastante. Até que nós ficamos aí um pouco sem congresso, né? Agora voltou esse ano o congresso, já foi legal demais aí. O congresso da APDESP, eu tive a oportunidade de participar lá do congresso, fazer uma palestra, foi bacana demais. Parabenizar aí toda a equipe do congresso que organizou aí, Marco Celestrino, que organizou o congresso. Então, foi a parte científica, foi bem bacana, foi bem diferente esse ano. Mas vamos lá. Vamos finalizando aqui os agradecimentos para a gente começar a aula, né? Vou virar aqui. Mais uma vez, eu vou convidar o pessoal que está aqui no Instagram para ir para o meu canal no YouTube. Nós temos aqui já quase 100 pessoas no YouTube e isso é bem bacana. Tem um pessoal aí da Septium que está conectado aqui pelo YouTube. Até vou pedir para eles virem depois aqui para o Instagram
para que a gente possa... de repente, teve alguns colegas que me pediram aí, né? Alguns esclarecimentos sobre essas pedras. Essa semana eu fiz uma enquete das pedrinhas, né? As pedras diamantadas para acabamento em silicato. Nossa, eu fiquei feliz demais aí com a interação do pessoal, né? As histórias bombaram. Tiveram mais de 2.000, né? Interação com o pessoal. Isso para mim é muito novo, né? Essa coisa aí do digital é legal demais. Então, e muita gente me perguntou sobre as pedrinhas que eu estou usando, a diferença dessas pedras para acabamento de silicato. Até convidei um colega que me atende na Septium, que é uma importadora de brocas, pedras e borracha de polidores, para participar da live. Na hora oportuna aqui, eu vou convidá-lo, se ele estiver online, para ele dar um alô para nós aí, e de repente esclarecer alguns detalhes aí sobre essas pedras que eu usei aí, mostrei, da linha Black, e também uma pedrinha amarela, bem legal, viu, para acabamento de silicato. Enquanto eu vou apresentando aqui, pessoal, vou pedir para vocês aí aproveitar e fazer o merchan. Para quem está aqui pela primeira vez no meu canal do YouTube, tá? Meu nome é Agnello Delgado, eu trabalho como técnico em prótese dentária já há mais de 30 anos e tenho esse canal aqui no YouTube que tem a honra de ser um dos maiores canais de prótese do Brasil e do mundo. Nós temos aí já mais de 14 mil inscritos, né? Isso é um motivo de grande honra para mim. Então, quero agradecer a todos aí que são inscritos aqui no meu canal. Pedir para vocês aí compartilhar a live para a gente começar. Os colegas que estão aqui no Instagram e também está no canal do YouTube, compartilha a live aí, clica na flechinha aí, posta nos grupos aí que nós estamos ao vivo, que eu vou começar aqui, vou compartilhar um assunto bem legal com vocês. É uma sequência de como executar o cutback, quais os casos que eu uso o cutback, qual a proposta dessa técnica que permite a personalização de facetas, né? Então, isso é bem interessante se vocês puderem contribuir comigo, né? Eu preparei esse conteúdo aí com muito carinho para vocês. Então, se vocês puderem contribuir em compartilhar essa live, mandar aí para os colegas, dar um joinha aí no YouTube. O YouTube entrega esse conteúdo para mais colegas e certamente vai esclarecer dúvidas para muitos aí em torno dessa técnica, como utilizar esse material de forma produtiva e de forma assertiva, né? Então, vamos lá. Só o pessoal compartilhar aí, pessoal que está no Instagram, é bem simples compartilhar, e deixa seu like aqui no vídeo, tá? Embaixo aqui, ó, tem um botão aí escrito inscreva-se, convido você a se inscrever no meu canal aqui no YouTube, e também deixar o seu like aí, isso me ajuda bastante, tá? A gratidão a todos que já são inscritos, aqueles que deixaram o like aí e compartilharam, viu? Pra gente começar aqui. Beto Bastos, um abraço, querido, lá da Dental Free, ó, o Beto está aqui conectado também. O Paulo Celso, aqui da Labor Dental, também está aqui pelo Instagram. Um abraço, Paulo Celso. Sempre nos atendendo aí com muita presteza na Labor Dental. Deixa eu ver aqui, para a gente começar aqui, só virar a câmera aqui, pessoal. Então, vamos lá. Eu vou compartilhar aqui minha tela. Pessoal, como é que está para vocês aí o áudio, a imagem? Está chegando legal aí? Vocês podem me dar um feedback aí no Instagram? E também aí no YouTube, tá tudo certo? Vocês estão me ouvindo bem? Tá bacana aí para vocês? Vocês podem me dar um feedback aí? Só para eu começar aqui, os colegas que compartilharam, eu vi que aumentou aqui, ó, passamos de 100 pessoas aqui pelo Instagram. Obrigado, hein, pessoal? Gratidão a todos aí que reconhecem, né, o trabalho, reconhecem aí a dedicação, quanto eu particularmente sou apaixonado por compartilhar conhecimento, por compartilhar o que a gente faz. E eu posso observar isso, a gratidão dos colegas também que estão sempre me mandando feedback, os agradecimentos, né, por utilizarem, usufruírem das técnicas, né, usufruírem aí de pequenos detalhes, às vezes de informações, né, que vêm esclarecer aí problemas e principalmente evitar os problemas. Os colegas que estão começando, que às vezes pela geografia do nosso país, né, a distância, o pessoal que está distante aí, que o conteúdo online tem ajudado bastante. Michael, grande Michael, tive a honra de conhecer o Michael lá em Minas, um abraço, Michael. Michael já era aluno aí do curso online e participou do curso presencial, então foi bem bacana aí, esses 3 dias que nós tivemos junto lá, um abração, Michael. Pessoal, esse modelo, vamos lá então,
Ó, fez o presencial, o Beto Bastos fez o presencial na Dental Free. Diz que tá ouvindo bem, o Paulo Celso que tá bem. Deixa eu ver aqui, do Niterói também tá legal. Vamos lá, então. Pessoal, esse modelo aí que tá na tela é um modelo... Eu vou compartilhar aqui com vocês hoje um exercício, tá? Uma sequência de um exercício de como nós podemos utilizar dessa possibilidade de personalizar facetas, né? O que é essa personalização de facetas, né? Na verdade, no meu ponto de vista, todas as facetas, pessoal, elas têm... Todas elas vão ser, serão feitas para alguém, né? Então, nós, seres humanos, somos únicos, né? Mas nós temos alguns parâmetros que nos permite personalizar, ajustar a forma, a cor e o arranjo, né, dos dentes para cada indivíduo. E podemos também utilizar referências, né? Como o sorriso doador, como informações referências, até para interpretar a necessidade dos pacientes, os anseios emocionais dos pacientes, né? Há pouco tempo eu fiz uma live com o Ian Barroso, nós falamos sobre isso, né? A personalização de facetas, ela começa, pessoal, na consulta, sabe? Quando o dentista faz a primeira consulta do paciente, que ele entende os anseios emocionais, as necessidades do paciente, entende se o paciente quer um dente bleach ou um dente com uma personalização de cor, com a dinâmica de cor mais translúcido, com mamelos, e entende a necessidade, o paciente consegue extrair ou oferecer para ele uma forma dental que agrade ele, né? Que venha a atender os anseios estéticos, que hoje muito motivado pela mídia, né? Essa coisa de confecção de um monte de facetas. Então, isso, o princípio, né, da personalização, ela inicia aí. E também o diagnóstico do dentista de entender, né, de executar esse processo, né, de forma assertiva, considerando todos os princípios biológicos, funcionais do paciente. Isso é a personalização, é o início da personalização, né? O que eu vou falar hoje aqui, vou mostrar para vocês, é uma parte técnica, né, uma parte laboratorial. Mas eu entendo que essa personalização, ela começa no diagnóstico, tá? E o técnico, que ele tem a possibilidade de ele tem habilidade e domina uma técnica de personalização, produzir em escala, ele produz com velocidade, né? Então, produzir lentes bleach, né? Mas com princípios biológicos, morfológicos, funcionais adequados, nós conseguimos produzir com velocidade. A personalização, ela dá um upgrade na velocidade. Então, o entendimento desse processo, de como ele pode ser feito. Então, o que eu vou mostrar aqui é uma parte técnica de como que eu utilizo isso e o porquê que eu utilizo da forma que eu utilizo, tá? Então, esse processo começa no consultório, através do diagnóstico, a transmissão de informação para o laboratório, o técnico participar desse planejamento através de enceramento, através de fotografias que são fornecidas, todo aquele processo básico, né? Realizar facetas, personalizar faceta, o caminho mais curto é o planejamento, né? Quando nós temos informações suficientes para planejar, e aí nós conseguimos produzir com personalidade, produzir as coisas para individualizar ela para quem está buscando o que nós temos para oferecer. Então, a comunicação é o que liga, é o elo de ligação entre o técnico e o paciente, né? E o dentista que faz essa boa comunicação, o técnico que se propõe essa boa comunicação com o dentista, ele passa a ter o dentista como um elo de comunicação com o paciente. Isso é muito bacana, porque o índice de assertividade vai lá para cima. E o que eu vejo é isso. Os grandes técnicos, os professores aí que nós temos aí, que nos inspira muito, né? Com obras fantásticas, com produtividade, com lucratividade, são os que têm melhores comunicação, né? Então, a coisa começa por aí. Mas uma vez que nós temos todas essas informações e vamos para a prática, eu vou mostrar para vocês hoje aqui um exercício de como colocar isso em prática, de como entender, de como fazer essa personalização, tá? Através da técnica de cutback, que o de silicato é um material que favorece muito a utilização dessa técnica, tá? Então, deixa eu só apresentar para vocês. Esse aqui é o modelo do curso que eu uso. Muitos colegas que estão aí online
que participaram do curso presencial. Tem alguém aí que está aí dos cursos presenciais aí? Dá um alô aí, pessoal, que já conhece esse modelinho aí. Esse modelinho que eu viajei o país com ele, tive a oportunidade de fazer esse exercício aí com mais de 200 pessoas esse ano presencial. Tem alguém aí dos meus colegas aí que participaram dos cursos presenciais que está online hoje aqui? Então, esse modelinho é o modelo que eu uso, tá? Para o curso presencial. Ele é um modelo que eu desenvolvi ele a partir da... O Jefferson, que conhece, a Patrícia também. Obrigado, viu? Magno está aqui no Instagram. Quem mais está aqui, ó? Então, esse modelo eu desenvolvi ele a partir da biblioteca do Jean Haytor. O Jean Haytor, para quem não conhece, é o autor do livro Anteriores, né? É uma obra fantástica aí, de dentes anteriores, um livro com conteúdo muito denso, e também um atlas e uma biblioteca física. Até vou mostrar a biblioteca física para vocês aqui hoje. Então, eu uso isso como ferramenta de trabalho, essa obra dele, como ferramenta de ensino, e eu acredito que a proposta dele foi exatamente essa, e encurtar o elo, né, a comunicação entre o dentista e o técnico, usando uma biblioteca como exemplo, para que a gente possa ter inspiração da natureza, do que é natural, do que está pronto, para que a gente possa copiar e personalizar no nosso dia a dia, né? Então, eu esculpi esse modelo e troquelizei ele, tá? Para que a gente pudesse usar como troquel de Geller, porque o troquel de Geller ele torna o processo muito didático para ter uma compreensão sobre perfil de emergência, né, sobre os princípios biológicos, que é onde as coisas começam, né? Eu costumo ensinar nos meus cursos presenciais e no online que a parte do acabamento do silicato, a finalização, ela tem três fases, né? Três fases fundamentais, né? Que é a parte biológica, a parte funcional e a estética, né? E dentro da parte biológica, eu vou trabalhar cada uma delas com vocês, da parte funcional e estética também. Então, esse é o modelinho troquelizado, que nós vamos fazer o exercício aqui hoje de 6 facetas, tá? De acabamento e personalização com a técnica de cutback. Do Eli também teve em Campinas, ó, pessoal, aqui é um modelo maravilhoso para o curso, muito realista. Obrigado, viu, querido? Pessoal dando feedback aqui que utilizaram o modelo. Teve vários colegas que me pediram para que eu mandasse esse modelo pelo correio, né? Para eles fazerem uma mesa clínica, para estar apresentando para os dentistas. Achei interessante, teve um colega que me ligou e falou, Gnello, você acredita, cara, que eu já vendi muito trabalho com o trabalho que eu fiz sobre esse modelo? Porque o dentista usa até, eu tive que deixar o modelo com ele na clínica, das facetas, para poder mostrar para os pacientes, né? Inclusive, para esse curso agora, do dia 1, 2 e 3, que vai ser online, é o segundo módulo, né? É um dos módulos do método App. Teve alguns colegas que compraram esse modelo, tá? Que eu vou enviar esse modelo por correio. Para alguns eu já enviei, para outros eu estou enviando pelo correio esse modelo com 6 facetas para eles me acompanharem no curso presencial, que vai ser no curso online ao vivo, desculpa, que vai ser dia 1, 2 e 3 de dezembro agora, tá? Então, aqui estão 6 peças, as 6 facetas para a gente fazer esse exercício. Essas peças, elas foram prensadas, né, com disilicato de lítio da GC, a MT-B00. E por que que eu utilizei, eu vou explicar para vocês por que que eu utilizei essa MT-B00, né? Como que funciona, é uma das pastilhas preferidas, né, para fazer a técnica de cutback para dentes clareado. Então, a GC, ela tem 2 pastilhas MT para dentes clareados, né? Que são pastilhas de alta luminosidade. A pastilha MT-B00, que é equivalente a uma pastilha BL1, tá? É uma pastilha que ela não tem, assim, alta opacidade, ela tem alta luminosidade. Então, isso é muito legal. É diferente de uma pastilha MO, que tem mais opacidade, né? Então, isso torna o trabalho, possibilita nós fazermos um trabalho mais bonito, assim, e principalmente a gente consegue bloquear remanescentes até escurecidos e equilibrar, dependendo da espessura,
e fazer um equilíbrio de forma de substrato, para que a gente possa personalizar os trabalhos de facetas e coroas feitos com esse material, tá? Então, eu gosto muito de utilizar esse MTB00 da GC e a MTB0. A MTB0 é uma pastilha de média translucidez. Tanto a MTB00 quanto a MTB0 são pastilhas para dentes clareados e são pastilhas de alta luminosidade, tá? Que representam a dentina. Então, são pastilhas que têm um poder de bloqueio, um material que tem uma propriedade de bloquear remanescentes aí, que não esteja tão escuro como núcleos metálicos e tal. Agora, dentes aí, que preparos, né, que estão aí com A3, A3,5, A2, para fazer um dente bleach, com uma espessura aí de em torno de 0,5 milímetro, 0,7, a gente consegue fazer um bloqueio muito bom para confeccionar facetas bleach com esse material, tá? Então, são em cima desse material que a gente vai fazer, vou apresentar para vocês, esse exercício de cutback, tá? E para cortar, né, para desmontar essa florzinha aí, eu vou mostrar para vocês aqui a sequência que eu uso para desmontar essa florzinha. Inicialmente, eu comecei utilizando esse disco aqui, que é um disquinho de carbrundum, tá? É um disquinho que tem várias marcas, tem da Mega Disc, que é o Odontomega que importa, tem uns conhecem como asa de barata, né, esse disquinho. Esse aqui é da Mobitouch, vendido aqui no Brasil pela DPF, pela Dental Prótese. Muito bom, um disquinho resistente, tem custo-benefício muito bom. Tem um da Renfert também, a Besser também vende esse disco, já usei de várias marcas. Mas eu prefiro usar os diamantados hoje, né? Então esse aqui é um diamantado comum, tá? Tem um outro diamantado desse que eu tenho usado, que é da Septium, que funciona muito bem, tem alta produtividade. E eu gosto de usar esse diamantado grandão aqui, que é o disco de cortar troquel, que é bem produtivo, é mais rápido cortar com ele, por ser ventilado. Então, são possibilidades de fazer essa separação aqui das peças da árvorezinha de prensagem, tá? Então, são as possibilidades que eu utilizo. E muito, até fiz uma enquete aí, né, sobre esses discos também. Eu uso mais o disco de troquel hoje, o diamantado, tá? Porque não quebra, se tiver cuidado, um disco desse aqui você corta mais de 300, 500 facetas com um disco desse aqui, ó. Então é bem produtivo, tá? Depois, para desgastar e fazer uma remoção, né, vou passar aqui para vocês um passo a passo dessa personalização das facetas, tá? Para remover ali o sprue, né, uma parte do sprue, do conduto de alimentação que eu posiciono ali na borda incisal das peças. Eu gosto de usar essas pedras de roda, né? Então, aqui nós temos aqui uma pedra, essa Black, que é da Septium. É uma pedra fantástica. É uma pedra que ela não aquece igual as outras. Ela tem um corte bem macio, é muito rápido para cortar, tem um poder de corte muito bom. É um material diferenciado, assim, essa Black da Septium. E essa é a verdinha, né, aquela que muitos fabricantes têm, de várias marcas, tem até do AliExpress, essa verde. Assim, das que eu testei, ela já tem um poder de corte um pouco menor. E recentemente também eu testei essa amarela aqui, ó, que é da Dedeco. Muito boa essa pedrinha da Dedeco também, bem semelhante à Black da Septium. Tem um poder de corte muito bom. Aquece menos do que as verdes, tá? Então, são linhas de brocas aí que eu gosto para fazer a remoção do sprue, né, do conduto de alimentação, são essas pedras de roda, né? E as que eu achei mais eficiente, melhor custo-benefício, é a Black e essa amarela, tá? A cinza eu já uso há muito tempo, aquela cinza e a verde, ela tem um poder de corte um pouco menor, tem umas marcas que acaba aquecendo um pouco mais o silicato, às vezes o que não é tão favorável, tá? Aí então, nessa primeira fase, eu faço aí a remoção de 80, 90% dos sprue, né, dos condutos de alimentação. Aqui estão as pedrinhas, né, as que eu mais uso, que eu acabei de falar com vocês, que é essa Black, essa é aquela roda verde, uma maior, o material é o mesmo. Essas são pedras diamantadas, né? É a linha. E essa amarela, que é da Dedeco. Fantástica essa pedrinha aqui. E essa,
que é uma verde também, do mesmo material dessa grande. É, funcionam bem. Muitos colegas me perguntam, Guinelli, essas pedras da AliExpress funciona? É boa? Dá certo? Eu falei, olha, eu já testei algumas, funcionou. Elas não têm a mesma performance que tem essa preta e essa amarela. E algumas também, a Odonto Omega tem uma Dia Turbo muito boa. É, não tem a mesma performance, aquece um pouco mais, mas é bem mais barata, né? Então, uma pedra dessa tem um preço um pouco maior, mas a durabilidade e, assim, o fato dela não aquecer, né? Não gerar trincas no silicato, você pode trabalhar com um pouco mais de agilidade. Isso, às vezes, vale muito a pena o investimento pelo custo-benefício, tá? Você faz um investimento maior, mas ela dura mais e também não vai te causar problemas aí de estar trincando as peças. Grande Ivanildo, um abração, querido. Ivanildo é um dos mentores aí da comunidade Simplificando Prensagem. Muito grato, meu querido, por estar participando aqui da live. O Ivanildo está sempre presente aí na comunidade, nos grupos de WhatsApp, ajudando o pessoal, tirando dúvidas. Ele, mais outros colegas também, o Fábio. Fábio sempre está ali atendendo o pessoal e tirando dúvidas também. Fábio Rocha, parceirão, é um dos mentores aí da comunidade Simplificando Prensagem, tá? Então, depois de separado as peças e feita a redução das peças da árvorezinha de prensagem ali, da florzinha, né? Eu uso... Aí começa, né, pessoal? Aí começa a primeira fase, que eu considero uma das fases mais importantes desse processo, que é a fase de adaptação das peças no troquel, né? É, o primeiro... De um checklist, assim, né? Eu gosto muito de fazer checklist e eu tenho buscado fazer as coisas cada vez mais dentro de POP, né? De procedimento operacional padrão, para aumentar a assertividade. Então, sempre que nós instalamos esses POP, checklist no nosso processo, nós temos mais produtividade, mais assertividade. Então, eu sempre começo por essa parte de adaptação das peças no troquel, para conferir o bordo ali. E para fazer a limpeza, às vezes, de uma pequena bolinha, um resíduo de revestimento que sobrou na peça internamente, eu uso essas brocas diamantadas, tá? Eu prefiro as brocas diamantadas corte fino, uma esférica ou uma 718 ali de ponta arredondada, ou uma 720 também de ponta arredondada, ou até mesmo uma pedra diamantada tronco-cônica, já um pouco gasta, de forma que a gente consiga... é fazer algum ajuste interno para poder conferir, né, e executar o processo de adaptação das peças no troquel quando necessário, né? A maioria das peças que eu tenho feito, ela com a limpeza interna e o jateamento, elas já adaptam no troquel. Mas, alguns casos, às vezes pode aparecer alguma bolinha se você tiver que tirar. Esses aí são os instrumentos rotatórios, né, as peças que eu utilizo para fazer esse processo, né? Então, dentro dessa sequência, essas pedrinhas, essas broquinhas atendem muito bem essa primeira parte do processo de checagem, né, da parte biológica, que eu considero como princípios biológicos, adaptação, perfil de emergência e ponto de contato, tá? Pessoal, tô felizaço aqui, hein, com o engajamento de vocês. Eu vi aqui... nós já passamos de 150 pessoas online. Estou muito feliz, tá? Gratidão a todos vocês. Tem aqui quase 150 no YouTube, mais o pessoal que está no Instagram. Isso me deixa muito feliz e bem motivado mesmo, viu? Obrigadão, viu, pessoal? E compartilha a live aí. Vamos aumentar isso aí. Fazer uma surpresa hoje aí. É especial para vocês aí que estão conectados, tá? Tem colegas aí de várias partes do país aí conectado, me assistindo. Eu fico imensamente grato a todos vocês, tá? Então, dentro desta sequência, tá? Após eu fazer a adaptação das peças no troquel, isso, o troquel fora, né? Fora do modelo. Então, eu, após a adaptação, que eu conferi, tá tudo adaptado, tá tudo certinho e tal, nos troquéis individuais, aí o que eu vou fazer? Eu vou colar essas peças no troquel, tá? Então, para colar as peças no troquel, para facilitar o acabamento, né? Para facilitar eu fazer o selamento de bordo, o refinamento da borda dessas peças, né?
eu gosto de usar essa cola, é uma cola bastão, ela seca rápido e principalmente, pessoal, ela é lavável, essa cola, para colar as peças no troquel, para poder executar os próximos passos, tem que ser uma cola lavável, tem que ser uma cola solúvel em água, porque depois que você terminar o acabamento, você hidrata o troquel e a peça solta do troquel. Isso é bem importante, tá? Porque se você colar com a cola que não seja solúvel, depois como é que vai tirar a peça do troquel, né? Então, e esse processo de colar as peças no troquel agiliza muito a produtividade, tá? Então, eu sempre colo as peças. Eu gosto dessa cola porque ela tem uma liga, assim, ela cola mesmo, uma cola bem colenta, assim. Tem umas colas bastão dessas que elas não têm essa liga, né? Então, ela não cola muito bem, sabe? Você coloca ela, fica soltando a peça do troquel e isso acaba atrapalhando o processo, né? Então, desde colar das peças no troquéis, em todos os troquéis, agora sim eu vou fazer a segunda parte do ajuste biológico, que é ajustar primeiro, antes de ajustar o ponto de contato, ajustar o perfil de emergência. Porque nesse momento, se eu tentar ajustar os pontos de contato, eu não sei se essas peças elas estão não estão adaptando no modelo por conta do ponto de contato ou se é o perfil de emergência. Então, eu vou por grau de importância, né? Então, primeira coisa é observar a arquitetura da gengiva, né? E diante dessa observação da arquitetura gengival, personalizar o perfil de emergência das peças de acordo com a arquitetura gengival. Eu entendo que isso é o ideal, né? Para não vir a comprimir uma papila e causar uma retração gengival ou inflamação da gengiva no futuro. Na prática, no curso eu mostro isso de forma mais detalhada, como entender melhor esse processo do grau de inclinação, ou seja, quantos graus de inclinação nós temos ali o perfil de emergência, né? Então, aí a gente consegue trabalhar isso na aula teórica com mais conteúdo, mais slides, e também na prática, como ajustar o perfil de emergência das facetas de acordo com as papilas, né? Então, eu faço agora esse processo de ajuste individual das peças do perfil de emergência. Então, preciso que as peças estejam no modelo. E para isso, eu faço um ajuste individual, respeitando todas as papilas ali. Então, isso é um exercício que eu faço dentro de um checklist no curso presencial e também no curso online, e é o que eu utilizo no meu dia a dia. Essa estratégia, essa sequência de acabamento, eu utilizo para que eu tenha produtividade, né? Então, com carbono, com o auxílio de um carbono, eu consigo observar ali que o troquel, ele não está assentando, ou seja, a peça não está assentando, não é o ponto de contato, e sim o perfil de emergência. Então, primeiro eu ajusto o perfil de emergência das peças, e para ajustar o perfil de emergência, eu uso essas rodas de borracha mais larga, e já às vezes já retificada com ângulo de 45 graus, para iniciar esse ajuste do perfil de emergência, tá? Então, nós temos várias marcas, né, dessas borrachas disponíveis. Tem essa Bicolor, essa aqui é da Besser, essa outra que é menor, essa azulzinha, todas elas aqui são de corte médio, né, são borrachas diamantadas. Essa daqui é da American Burns, essa azulzinha, e essa verde é da Dedeco, tá? A Septium também tem uma verde dessa muito boa. Mas essas borrachas, pessoal, uma coisa que eu sempre falo é para não passar pedra e nem broca na borda do silicato de lítio. Pessoal, quem já quebrou uma bordinha do silicato tentando afinar ele? Eu gostaria de saber se isso só acontece comigo. Eu vou voltar aqui, ó. Quem já quebrou uma bordinha de silicato tentando afinar ele com uma broca ou com uma pedra? Quem já fez isso? Foi só eu? Ou tem mais alguém que já fez isso? Deixa eu ver aqui, o Fábio Montes que já, ó. Com todas as vagas preenchidas, beleza. Então, pessoal, quem já fez isso? É o Cristiano que já fez esse atrevimento de passar a broca. Então, pessoal, ó, não passem broca na borda de silicato. O silicato é um material extremamente resistente, mas extremamente sensível ao mesmo tempo. Então, na borda do silicato, tem que usar a borracha. Para você afinar o bordo, para você ajustar perfil de emergência, tem que ser borracha diamantada.
porque a borracha que... O outro aqui já desquebrou, o Michael disse que já quebrou várias vezes, né? Legal, obrigado, pessoal, pela a participação aí de vocês, o Jorge também já, a Érica. Então, pessoal, com borracha, o índice de assertividade vai lá para cima, sabe? Então, é uma estratégia, ó, na borda, vai com borracha. A borracha, essa borracha, ela exige um investimento mais alto um pouco, né? Mas você não tem problema, porque às vezes você vai tentar afinar uma borda com uma pedra. Uma peça que você quebra a borda, que você tem que repetir, gente, dá para comprar uma borracha dessa. E uma borracha dessa, nossa, se usar ela na rotação certa, com a pressão certa, com uma borracha de boa qualidade, você faz mais de 200, 300 peças com a borracha dessa. Então, vale a pena usar a borracha adequada, tá? Então, assim, ó, a Hexaceramol, por exemplo, a Ceramol, são borrachas para polimento de cerâmica feldspática. Mas para ajuste de borda, tem que ser essas borrachas diamantadas, tá? Então, nós temos aí algumas marcas disponíveis, né? Quando eu comecei a usar, eu usei as primeiras, acho que foi da Ave. Até quem importava era o Odontomega. Tem umas da Renfert também, a da Edenta também são boas, da Chofu. Mas o que eu mais tenho usado hoje em dia são essas. Da Dedeco, da Septium, da American Burns e da Besser, tá? Bom... Como que eu faço esse ajuste do perfil de emergência, pessoal? Qual o ideal, assim, no meu ponto de vista? Dá uma olhada bem para esse troquel. Olha como está isso aqui, ó. Ah, deixa eu voltar aqui, não coloquei o troquel. Como que está esse troquel aqui, ó? Dá uma olhadinha nesse troquel. Tá vendo que o término aqui, ó, a borda, olha como é que tá isso aqui, ó. Tá com sobrecontorno, né? Tá grosso. Então, isso não pode ficar assim, né? Então, a borrachinha, ó, ela te permite fazer isso aqui, ó. Olha que legal. Isso a gente faz com a borracha, com aquela borrachinha, você vem e sela aqui, ó. Então, essa imagem, pessoal, olha, é isso aqui, ó. Você vai lá com a borrachinha e faz esse ajuste aqui, ó. Bem simples, ó. Na borda. Então, quando você faz esse ajuste de borda, você consegue encaixar ali o laminado na papila sem comprimir a papila para não causar ali nenhuma inflamação na gengiva, né? Não tá causando sobrecontorno, tá? Então, eu uso a borrachinha para isso. Uma vez que eu adaptei individualmente as peças na gengiva, tá? Então, eu sempre uso essa estratégia. Adapto uma, porque assim eu tenho certeza que o troquel está adaptando, né? As peças estão adaptando individualmente, tá? Depois eu inverto, né? A sequência, tá? E depois, aí sim, eu vou ajustar os pontos de contato, né? Depois que eu ajustei o perfil de emergência, aí que eu vou ajustar os pontos de contato. Porque se você tentar ajustar as duas coisas ao mesmo tempo, sempre, às vezes, um fica faltando e o outro fica sobrando, né? A rotação ideal é 15 mil. Ó, o Jorge perguntou aqui, ó. É isso aí, Jorge. É algo em torno de 10 a 15 mil. Depende do tamanho da borracha, entendeu? Se você tem uma borracha menorzinha, tipo essa da American Burns, você pode até aumentar um pouco mais a rotação. Se você tem uma borracha maior, você tem que diminuir a rotação. E tem borracha que tem um poder de corte maior. Tem umas que esquentam um pouco mais. Então, se a borracha está esquentando, diminui a rotação do motor, baixa para 10 mil. Se é uma borracha que tem um poder de corte um pouco melhor, então dá para trabalhar com 15 mil. Mas é isso aí. As borrachas maiores, elas não permitem você trabalhar com alta rotação, porque se você trabalhar com alta rotação, o que vai acontecer? Vai aquecer e o risco de acidente é muito grande pelo peso do instrumento rotatório, tá? Então é isso aí, no máximo 15 mil, tá, pessoal? Para usar essas borrachas de roda, que são borrachas mais pesadas, né? Bom, uma vez que eu já ajustei perfil de emergência, adaptação de bordo e ponto de contato, eu finalizo a parte biológica, né? A parte que vai permitir que esse trabalho fique em boca sem inflamação gengival, né? Sem estar causando danos futuros para o paciente. Aí, na sequência, o que eu faço? Eu vou para a segunda parte mais importante, que é a parte funcional. E a parte funcional, eu vou trabalhar ela agora pela palatina. Então, eu vou trabalhar aqui, ó, observar a palatina, tudo que é sobre contorno, para que eu possa fazer um laminado que dê continuidade na crista marginal, que dê continuidade na guia de lateralidade protrusiva, respeitando a parte funcional do paciente. Porque se você
não ajustar isso nessa fase, essa fase do ajuste de protrusivo e lateralidade é o que vai te ajudar a determinar o arranjo, né? Então, às vezes, você quer fazer um caso com lateral, com uma configuração de um lateral menor, ou giro vertido, que o antagonista não permite. Então, às vezes, você quer fazer lá um incisivo com uma dominância maior, mas o antagonista não permite isso. Então, é necessário observar isso lá no planejamento. Então, por grau de importância, nessa fase, com o modelo montado em articulador, eu vou avaliar se essa guia ali está dando continuidade nos laminados, se os laminados estão dando continuidade na guia ali, nas cristas marginais e também guia canino, tá? Então, essa é a segunda fase que eu ajuste, que vai me ajudar eu fazer ali a estabelecimento do arranjo, né? Então, isso é muito importante entender como essa configuração das cristas marginais e nesse processo, nesse ajuste aqui, ó, não deixar nenhum sobrecontorno na palatina, tá? Isso aí é o que vai nos dar durabilidade no trabalho, né? Assim, de você entregar um laminado para o dentista e daqui a alguns meses você encontrar o paciente, alguns anos, e esse paciente estar lá com os laminados, não ter aquela notícia desagradável que ele quebrou uma peça, ou que lascou, ou que soltou uma das peças que foram feitas, né? Olha que legal, pessoal, ó. Gostei dessa participação aqui, esse comentário aqui da Septium, ó. A Septium diz que vai ter uma surpresa para quem estiver assistindo logo mais, ó, que bacana. Eu estou desconfiado que a Septium vai fazer um presente aí para quem está participando da live, hein, gente? De repente pode rolar um sorteio aí de algum item aí da Septium, hein? Vamos ver aí se o Rogério se prontifica aí. Eu sou meio pidão, né? Eu vou pedindo em nome da classe, né? Então, Rogério, talvez tenha uma surpresa. Eu vou fazer uma surpresa aí para o pessoal que está assistindo a live da minha parte, tá? Na live passada que eu fiz, né? Fiz com o Miller e com o Márcio Alves, nós fizemos um sorteio de um livro, o Miller fez um sorteio, foi uma surpresa para mim, sorteou um livro da Pedesp, e até quem ganhou o livro foi o Zanata, né? E nós sorteamos também um jato, lá pela Inova Pro, um produto da Inova Pro, um jato de pressão para desinclusão de silicato, até foi o Diego Orleans que ganhou o jato, já até mandou mensagem aqui, recebeu lá o jato, e eu sorteei duas vagas para o meu curso, que vai ser agora do meu curso online, e duas vagas com o modelo, né? Esse sorteio que eu fiz no dia do protético, eu sorteei duas vagas para o meu curso, e estou encaminhando para esses dois sortudos aí, né? Inclusive, um deles é uma aluna minha do curso online, ela ganhou um modelo, esse modelo, tá? Com um godê de maquiagem, com todas as maquiagens, a Labor Dental fez aí a doação, né, para eu sortear as maquiagens, um godê já com as maquiagens e um modelo para que ela possa participar do curso, que vai ser 1, 2 e 3, online ao vivo, tá? Então, e hoje eu vou fazer uma surpresa para vocês, tá? Então, nós temos aí já dois colegas aí que ganharam esse modelo, né, essa matrícula, e ainda um modelo com o Godê para participar do curso online ao vivo, que eu vou aplicar essa técnica aqui que eu estou mostrando para vocês, o passo a passo de acabamento, textura, redução da estrutura, personalização dessa estrutura, ajuste da volumetria da dentina, maquiagem interna da dentina e depois a aplicação de esmalte, né? Inclusive nós vamos mandar com patrocínio aí da Labor Dental para esses dois que ganharam essas duas vagas aí para o curso, uma porçãozinha de cerâmica para eles aplicarem lá no laboratório os elementos também, vão fazer isso online. Então, hoje, pessoal, eu até já vou adiantar para vocês, tá? Eu vou abrir as matrículas para o meu curso online, que vai começar dia 1, 2 e 3 ao vivo. Claro que quem se matricular hoje vai ter uma promoção do Black Friday aí que eu vou anunciar no final da live, tá? Mas hoje eu abro as matrículas para o curso online, método app com super desconto, e eu vou fazer o segundo módulo dele ao vivo, dia 1, 2 e 3, tá? Mas eu vou falar um pouco mais sobre essa surpresa aí mais adiante. Deixa eu terminar o conteúdo aqui, tá? Melina, um abraço!
Melina, acho que é Melina aqui, Melina Márcia, é de BH, né? Tive a grata felicidade de conhecê-la pessoalmente, foi participar do curso presencial lá no Dental Free. Obrigado aí pela participação da live, querida. É, deixa eu só voltar aqui onde nós estávamos. Bom, enfim, feito o ajuste funcional, né? Da ajuste de lateralidade protrusiva, anatomização da palatina, das facetas, dando continuidade ali nas guias, né? E na inclinação, dando continuidade nas facetas de desgaste, ou se for alterar a dimensão vertical, que isso seja feita com articulador semi-ajustável, observado, né? Para que não venha a ter problemas no futuro com esse acréscimo na palatina, tá? Ó, o Jorge pediu para sortear mais duas vagas. Vamos ver, hein, Jorge? Nós passarmos aí de 200 amigos aí online, tá? Eu sorteio duas vagas, viu, Jorge? Então vamos compartilhar a live, pessoal. Se nós tivermos mais de 200 aí no final, eu sorteio mais duas vagas aí pro curso, hein? Tá? Então vamos lá. Já tá feito aí, lançado o desafio. Vou compartilhar a live, eu tenho 150. Se nós tivermos mais de 200 aí conectados, eu sorteio mais duas vagas, viu, Jorge? Então vamos dar continuidade aqui. Bom, feito esse ajuste, agora eu já tenho, ó, as peças ajustadas biologicamente, tá? Perfil de emergência, ponto de contato, adaptação, funcionalmente, guia de lateralidade, protrusiva, anatomização da palatina, já estabeleci ali a borda palatina, a borda incisal palatina. Agora sim, ó, eu estou na fase de começar a personalizar a face vestibular, né? Então, imagina que aqui, pessoal, até aqui tá standard, né? Eu tampei um buraco. Então, aqui, ó, as facetas estão preenchendo um espaço e agora nós podemos, a partir daqui, fazer várias formas, né? Eu posso mudar a forma desses dentes para um dente triangular, para um dente ovoide, para um dente retangular. Então, agora, por ilusão de ótica e com o auxílio das linhas de brilho, né, da aresta de transição, com o auxílio dos recursos estéticos que nós podemos desenvolver, nós podemos fazer várias mudanças aqui nessa forma dos dentes. Isso depende da habilidade de cada um e do conhecimento e as possibilidades que nós temos para fazer isso. Então, só voltando aqui, recapitulando, pessoal, por que que eu faço o cutback? Eu gosto de fazer essa técnica de cutback, essa personalização de facetas com as pastilhas MT Bleach. Por quê? Se eu tenho um remanescente favorável, eu vou fazer uma faceta onde eu posso utilizar uma pastilha HT, que ela tem uma representação de esmalte, é como se eu fosse repor apenas o esmalte do paciente, né, com essa faceta. Então, eu posso usar a pastilha HT, mas desde que esse esmalte esteja favorável, desde que esse remanescente esteja favorável, ele não esteja muito escuro. Mas se eu tenho um remanescente ou um preparo, no caso, mais escurecido, ou com desproporção volumétrica, e eu usar uma pastilha HT, o que que vai acontecer? Ela vai ficar com cores diferentes, ou às vezes vai ficar cinza, dependendo da espessura e dependendo da marca da pastilha. Então, quando eu quero bloquear um substrato e ele não está tão escuro, então eu posso utilizar uma pastilha MT. Então, as pastilhas MT, elas nos dão a possibilidade de fazer peças com a técnica de cutback ou até maquiadas, porque elas não têm muita opacidade, né? Elas têm mais luminosidade. Então, as pastilhas MT, elas têm uma representação de dentina. Então, para pacientes que querem dentes mais bleach, a pastilha MT, ela atende bem maquiada. Agora, para casos que nós queremos personalizar um pouco melhor, né, um pouco mais, né? Se esse é o anseio do paciente, de ter ali uma borda incisal com translucidez, com transparência, com a presença de mamelo, aí é necessário, e o remanescente é desfavorável, é necessário fazer um desgaste para cutback. Aí eu posso anatomizar essa dentina, ou seja, eu posso personalizar isso a partir de agora. Então, eu faço o quê? Uma redução dessa dentina de forma anatômica, copiando um sorriso doador, copiando uma forma de mamelo, uma forma de lóbulos, né? E essa relação da forma dos lóbulos, da forma dos mamelos, ela está relacionada com a forma dos dentes, né?
Então, considerando que eu tenho ali um doador, um exemplo, né? Uma das coisas que fez, assim, promover uma mudança de chave para mim no entendimento desse processo foi a possibilidade de utilizar um sorriso doador, né? O que, que seria um sorriso doador? Eu tenho um norte, eu tenho um exemplo, eu tenho uma referência para trabalhar isso, né? Porque eu não preciso, pessoal, nós não precisamos inventar anatomia, né? Eu falo isso nos cursos. Nós não precisamos inventar anatomia, não preciso ter anatomia minha ou do fulano, não preciso copiar isso. Mas eu acho interessante nós aprendermos a copiar a anatomia que já existe na natureza. Se nós aprendermos a copiar dente natural, nossa, assim, Ctrl V e Ctrl C. Se eu tenho um exemplo, se eu tenho uma referência de um dente natural ou de um arranjo de dentes naturais, eu consigo observar os detalhes, fazer o mapeamento desses detalhes que eu vou ensinar para vocês agora e transferir esses detalhes para o trabalho, aí sim eu estou copiando uma coisa que é natural. E essa é uma estratégia de personalizar as facetas, tá? E eu vou mostrar como que a gente faz isso agora. Então, vamos lá. Para fazer essa cópia, né, para ter essa possibilidade, é importante que nós tenhamos um exemplo, né, que nós tenhamos uma referência. A foto ajuda bastante, tá? Mas o modelo físico, ele te permite um mapeamento desses elementos, né, desses acidentes morfológicos. E eu quero mostrar para vocês aqui, até vou virar a câmera aqui, só para me mostrar para vocês, para os colegas que não conhecem, deixa eu pegar aqui, peraí. Essa biblioteca física, essa aqui é a biblioteca física que eu utilizo, tá? Deixa eu tirar essa daqui. Essa aqui é a biblioteca física que eu utilizo, que é a biblioteca do Jean Raitó, que vem na obra, vendida separada do livro, mas são modelos, esses aqui são modelos de dentes anteriores que o autor do livro, do anteriores, né, ele moldou vários pacientes para que pudesse ser usado, né, para se comunicar o dentista e o técnico e até mostrar para o paciente alguns exemplos, né, de formatos de dente, onde nós podemos copiar esses detalhes, né, esses arranjos dos pacientes, tá? E que existe nessa biblioteca, e transferir para os nossos trabalhos. Então, são arranjos, são 42 modelos, aqui eu estou com alguns aqui só para mostrar para vocês, com formatos de dente diferente. Então, nós temos aqui, por exemplo, esse aqui é um formato quadrado, arredondado, esse aqui já é um formato triangular, mais ovoide, tá? Esse aqui já é um triangular bem evidente, ó. Então, os dois são triangulares, né? Mas um é um triangular arredondado e o outro é um triangular mais puro, menos arredondado, né? E a diferença é, ó, a indicação. O F1, por exemplo, que é mais arredondado, ele tem combina um pouco mais com o sorriso feminino. Já o M8, ele vai combinar um pouco mais com dente masculino. E ele mostra isso no livro, na obra, a relação, né? Esse aqui já é um dente retangular, que tem uma presença de textura, tem uns caninos mais evidentes, já é um arranjo que nos dá uma referência de um sorriso masculino, né? Mais austero, mais agressivo, né? Isso dá mais um aspecto mais masculino no sorriso. Então, o entendimento dessas possibilidades e a utilização desses recursos como referência é que nos permite personalizar as facetas e os trabalhos que nós fazemos no dia a dia, tá? De um modo geral, pessoal, a grande maioria dos técnicos que eu conheço, bem-sucedidos, grande maioria, tá? Dos técnicos aí, dos grandes nomes aí da prótese, também dos dentistas, né? E
com dois softwares que eu estou usando. Ah, agora eu consegui, muito bem. Deixa eu tirar esse cara aqui. Pronto, voltei. Então, a grande é que é um monte de software que eu estou usando para mostrar aqui, uma câmera em cima e outra embaixo, acaba que às vezes eu fico meio confuso. É, a grande maioria dos técnicos que eu conheço que tem bons resultados morfológicos, eles utilizam essa biblioteca, tá? Ou biblioteca semelhante a essa, que ele tem como exemplo uma biblioteca física para ele mapear e para transferir essas características de dentes naturais para os trabalhos. E às vezes a gente fica, nossa, que trabalho lindo, né? Eu vejo uns trabalhos no Instagram de alguns colegas, nossa, que trabalho maravilhoso. Mas eu vejo que a maioria dos trabalhos que foram feitos, são os colegas estudaram dentes naturais e aprenderam a copiar dentes naturais. E aí aprenderam a interpretar o sistema cerâmico, os recursos da cerâmica, desenvolver habilidade através de método para poder utilizar a referência de um sorriso doador. Então, o que eu estou mostrando para vocês aqui, uma sequência de acabamento, que eu vou mostrar agora, é um método, mas é um método de como fazer a interpretação, de olhar para um dente de um arranjo como esse aqui e falar assim, eu vou copiar isso aqui. Ou eu vou fazer algumas mudanças nesse sorriso aqui, nesse modelo, posso pegar esse modelo, fazer pequenas mudanças, correções, mas a base, eu posso pegar essa base e levar para o meu trabalho. Eu posso pegar essa base e dar uma melhorada nela, transformar o que é natural num supernatural, mas eu tenho uma referência. Pessoal, eu estou vendo aí que está aumentando aí os colegas participando da live. É, já temos aí quase 170, hein? Falta mais 30 só, hein? Se chegar nos 200, eu vou sortear mais duas vagas para o curso. Já tem dois modelos que eu encaminhei para os colegas. É, talvez eu vou ter que mandar mais dois, vai depender de vocês, hein? É, se bater 200 na live, eu sorteio duas vagas para o meu curso online ao vivo, onde eu vou ensinar essa técnica, você vai receber um modelinho no laboratório para você fazer junto comigo aí do seu laboratório. Então, vamos compartilhar a live aí, que assim a gente consegue atingir o maior número de pessoas com essas informações, né? E, principalmente, a gente consegue ter mais colegas aí participando, tá? Desse projeto. Deixa eu só minimizar essa tela aqui. Pronto. E colocar aqui onde eu estava aqui. Muito bem, adicionar essa outra aqui. E vamos lá. Obrigado, viu, Valdir? Um colega aqui mandou um feedback também. Melhorou agora, Daiane, a imagem de vocês está ruim também. Ah, beleza. Obrigado, viu, pessoal, pelo feedback aí. Porque o último queima acontece de bolhas. Já começaram a surgir perguntas aqui, ó. Porque a última queima acontece bolhas. Vou explicar isso aí, hein, pessoal. Guarda as perguntas. Eu vou pedir para vocês o seguinte. Está faltando uns bons likes aí, hein? É isso aí, Edu. Grande Edu, a Sacala de São Paulo. Obrigado, viu? Edu é aluno do curso online. E mais que isso, é meu amigo, né? Então, uma coisa que é bem legal, pessoal. A gente acaba se tornando uma comunidade e de bons amigos, né? Olha que legal, o Edu pedindo like para mim na live. Obrigado, viu, Edu? Siga o exemplo do Edu, tá, pessoal? O Edu aí, a Sacala, um grande amigo técnico lá de São Paulo, pai da Olivia, né? É uma fofinha, Olivia. Então, pessoal, dá um like na live aí, compartilha a live, vamos chegar nos 200 para eu sortear duas vagas com um modelo, hein? Com esse modelinho lindo que vocês viram aí, vou mandar pelo correio, frete pago, tá? Um presente meu para vocês aí, por participarem da live e principalmente por compartilhar a live, hein? Vamos lá. Quando o curso online vai ser dia 1, 2 e 3, tá? O curso online vai ser dia ao vivo, vai ser 1, 2 e 3 de dezembro agora. Mas quem não puder assistir dia 1, 2 e 3, vai ficar gravado para assistir na plataforma do curso. Então, e pode até assistir offline depois também. Então, isso é bem legal. Vou explicar tudo em detalhes como que vai acontecer o curso. Vamos continuar a aula aqui. E eu já explico para vocês em detalhes como vai ser, tá? Bom, eu fiz uma cópia desses modelos aqui, para que eu pudesse mapear eles com mais facilidade. Então, como eu começo essa personalização? Eu começo da seguinte forma, ó. Eu faço primeiro o mapeamento, uma vez que eu já ajustei os princípios biológicos, que é adaptação, perfil de emergência, ponto de contato e a parte funcional, agora sim eu vou para a parte estética. Para esse ajuste, eu começo como? Eu começo mapeando as três inclinações ou mais dos dentes. Então, de um modo geral, nas formas dentais, nós temos basicamente, na grande maioria, três inclinações no sentido cervical pré-incisal, né?
Tem dentes que têm mais inclinações, mas outros têm até menos ou menos evidente. Mas, de um modo geral, nós podemos considerar que nós temos três inclinações, tá? Três planos de inclinação, tá? Então, tem a inclinação, a terceira inclinação, que é a inclinação incisal, e, geralmente, ela acontece ali na meia, no final da embrasura, para a borda incisal, tem uma linha imaginária ali, ó, que seria uma aresta, mas é imaginária, tá? Ela é muito discreta, que acontece a inclinação da borda incisal para a palatina. Isso muda a dinâmica de luz, muda e ajuda muito na maquiagem, quem consegue fazer essa inclinação adequada de acordo com a forma do dente. Tem dente que não tem essa terceira inclinação tão evidente, tá? Pessoal, o resultado da maquiagem, ele depende 80% da morfologia. Então, se você quer maquiar bem dentes, você tem que ter uma boa morfologia. Se você quer mostrar bons resultados da estratificação, você tem que dominar a morfologia e entender. Esse checklist que eu estou passando para vocês aí, ó, é o entendimento de uma sequência de como executar esse processo e desenvolver uma boa anatomia, ou seja, desenvolver uma técnica de copiar uma anatomia do que já existe, que é simplesmente o Ctrl-C e Ctrl-V. Se nós aplicarmos isso na prótese, nós já somos técnicos diferenciados. É muito simples isso. Nós não precisamos inventar nenhuma anatomia, é só copiar aquilo que já existe e ter uma referência para copiar, e saber copiar. Isso é o que eu vou ensinar para vocês, como fazer essa cópia, como mapear isso. E uma das estratégias está aí, ó, identificar as três inclinações, né? Nós temos as três inclinações. A primeira inclinação, ela acontece da papila, do final da papila ali do zênite até no final da papila, do início até o final. Geralmente, na altura da ponta da papila, termina a primeira inclinação e começa a área plana, a área maior do dente ali, ó. Então, a bossa cervical, geralmente, ela está localizada no máximo até a altura da papila, tá? Então, nós conseguimos mapear isso com o grafite. Tem algumas aulas que eu já fiz aqui no YouTube que mostra como fazer isso, tá? E eu vou mostrar isso na prática para vocês, tá? Então, aqui uma vista por outro ângulo, para que a gente possa observar essas três inclinações, e aí fazer o quê? Observar também o eixo axial. Geralmente, dentes naturais têm um eixo axial, às vezes, que não está num arranjo muito estético, mas que nós podemos mudar isso. É como eu falei com vocês, é uma referência, então eu posso utilizar esse recurso, mapear ali o eixo axial do dente do doador, do modelo doador, e transferir isso para o trabalho, mas já fazendo a correção do eixo axial, tá? Então, eu já tenho ali a possibilidade de fazer mapeamento de dois elementos fundamentais, né? Que é as três inclinações e o eixo axial. Uma vez que eu tenho o eixo axial e as três inclinações mapeado, eu vou observar o quê? Através de uma linha divisória do eixo axial, eu consigo observar os planos de inclinação, de torção que os dentes têm. De um modo geral, o que dá um aspecto mais natural nos dentes são esses planos de torção, tá? Eu vou mostrar isso, como nós transferimos isso para as facetas. Para não ficar aquele dente, principalmente o canino, que tem bastante torção, ele tem um efeito interessante, e é essa torção que dá um efeito, que proporciona um efeito dinâmico na luz, para que o dente tenha um aspecto e a luz possa mudar a posição, o reflexo, a linha de brilho, a área plana, a área de torção, possa mudar o efeito óptico e dar mais dinamismo no observador, esse reflexo, em função desses planos de inclinação e dos planos de torção que tem na superfície. E é muito comum nós irmos já direto tentando ajustar a linha de brilho, tentando ajustar detalhes que estão presentes nos planos. E eu sempre falo isso nos cursos, que as linhas de brilho, elas estão presentes nos planos. Então, para que eu não ajuste elas antecipadamente, quando eu for ajustar os planos, eu primeiro preciso ajustar os planos, para depois ajustar as linhas de brilho, tá? Então, o mapeamento segue a mesma ordem, tá? Então, observa que os planos de torção, a área vermelha são áreas que são mais baixas, são mais côncavas, são áreas que a luz vai chegar primeiro na área azul, que são áreas que têm maior volume, tá? E depois eu faço um mapeamento aqui da aresta de transição, que é a aresta que divide, né,
O dente, pessoal, eles são estruturas que têm contornos, né? É uma estrutura tridimensional. Então, eu tenho área plana vestibular, eu tenho área de absorção de luz, né? Ou fuga de luz, ou proximal, né? Então, a face proximal, ela é dividida em três partes, para vocês, para facilitar, né? Então, essa possibilidade de dividir em partes os dentes, né? Para que a gente possa observar cada uma delas, é um grande recurso. Onde eu fiz uma live com o Alexandre Santos, é muito boa a live, está aqui no meu canal no YouTube, recomendo vocês assistirem. O Alexandre Santos, de Curitiba, é um mestre em escultura dental, ele é professor de anatomia dental, e ele fala da importância de separar para observar. É muito interessante. Então, convido vocês a assistir essa live que está aí no YouTube, tá? Com o Alexandre Santos. E no próximo ano, agora, nós vamos fazer um curso junto, eu e ele, lá em Curitiba. Vamos agendar, vai ser um curso presencial, vai ser em Curitiba com o Alexandre Santos. Eu e ele vamos fazer aí um curso de 3 módulos. Só vamos definir a data, possivelmente vai ser depois de março, tá? Vai ser bem bacana. Rafael Marquezine, estou escaneando os pacientes e tem dentes legais. Olha aí, ó, que legal. Ó. Feedback aqui do Rafael. Com a ciência, depois com a impressão da biblioteca, legal. Uma dica para os amigos. Maravilha, hein, Rafael? Vamos ver aqui, ó. Sempre tentando explicar no dia a dia e melhorando. Muito obrigado, viu, querido? Muito grato aí pelo feedback, viu, Gilberto? Então, vamos lá. Bom, uma vez que eu observei as arestas de transição, né? Nós temos, basicamente, visível 2 arestas de transição. Tem a aresta de transição da área de espelho, para a área de absorção de luz, e depois uma outra aresta de transição da área de absorção de luz para a face de contato. Então, dessa forma, nós conseguimos mapear e observar a anatomia desses planos, não só da área plana vestibular, mas também da área proximal, da área de absorção de luz, ou seja, qual o desenho que essas arestas nos mostram, para que a gente possa, por comparação, estar transferindo esses desenhos para o nosso trabalho. Tá? Bom, uma outra vista para nós observarmos a forma dessas arestas de transição, tá? Essa é a aresta de transição da área vestibular, da área plana, para a área de absorção de luz. E por coincidência, né, essa aresta de transição, ela dá continuidade na borda incisal vestibular. Olha que interessante isso, pessoal. A borda incisal vestibular, ela coincide com a aresta de transição da face vestibular com a área de absorção de luz. E a aresta de transição da face de contato coincide com a borda incisal palatina. Isso é muito legal, porque assim, por comparação, por anatomia desses contornos, nós conseguimos observar melhor e transferir isso para os trabalhos para ver a anatomia que esses planos eles nos apresentam nos dentes naturais e o quanto nós queremos alterar ou modificar ou melhorar essa anatomia ou copiar exatamente o que o doador apresenta, tá? E aqui nós temos o quê? Nós temos as arestas de linha de brilho, né? Que é diferente da aresta de transição. Então, a aresta de linha de brilho junto com a aresta de transição nos permite observar o quê? A linha de brilho propriamente dita. Então, eu tenho aqui, ó, aresta de linha de brilho e aresta de transição. Isso configura a anatomia da linha de brilho, né, presente na face vestibular. E essa anatomia da linha de brilho, ela me permite personalizar os dentes de forma que eles ficam com a dinâmica de luz mais parecida com o dente natural. Se eu fizer essa aresta de linha de brilho, ou seja, se eu fizer a linha de brilho todas iguais, na mesma largura, fica legal, fica bom, mas no meu entendimento fica com aspecto meio high-tech, meio tudo igual, né? Agora, quando eu consigo mapear e observar que essas arestas de linha de brilho configura um desenho da linha de brilho, uma diferente da outra, e eu tenho a possibilidade de transferir isso para o trabalho, eu entendo que a face vestibular ela vai ter um aspecto dinâmico de luz mais parecido com o dente natural. Isso é um dos princípios da personalização de faceta, tá?
é transferir essas arestas, é transferir essas linhas de brilho com anatomia menos artificial, com anatomia dessas linhas mais parecida com o dente natural, tá? E assim, ó, eu pintei aqui de azul as linhas de brilho, que são as partes que têm mais volume no dente, no sentido vertical, onde a luz vai refletir primeiro nessa área. Então, a linha de brilho desse formato de dente tem esse desenho. Em outros formatos, ela vai apresentar outros desenhos, né? E é um processo muito simples transferir e principalmente conferir se esse mapeamento está igual no nosso trabalho ou quanto ele está diferente do doador, tá? E é isso que nós vamos desenvolver, essa prática, eu vou mostrar na prática para vocês, no dia 1, 2 e 3, ao vivo, no curso que eu vou fazer dia 1, 2 e 3 com vocês online ao vivo. E para aqueles que já ganharam o modelo, que eu sorteei aí no dia do protético, né? Em homenagem ao dia do protético, vão poder ter esse modelo para poder fazer esse exercício e assim aplicar essa técnica, essa estratégia no dia a dia, tá? Bom, agora vamos transferir isso para o nosso trabalho, né? Eu observei isso no doador e agora eu vou transferir isso para o trabalho. Como? Eu transfiro aquele mesmo desenho dos três planos de inclinação para o meu trabalho, tá? E com o auxílio de uma grafite ou de um lápis carandache, e depois com o auxílio dessas pedras, tá? Das pedras diamantada, né? Isso são pedras diamantada, com o mesmo material daquela pedra de roda, só que com outro formato, né? Para fazer o desgaste, para configurar essas arestas de linha de brilho, e configurar a linha de brilho propriamente dita na superfície e também fazer os contornos, né, as embrasuras adequadas, tá? Então eu tenho aqui, ó, essa pedra amarela aqui é uma cilíndrica, tem um poder de corte muito bom. Essa primeira é da Dedeco, funciona bem pra caramba, gostei muito do poder de corte dessa pedra. Essa aqui é uma cinza, cilíndrica também, não me lembro a marca dessa. Essa aqui é da linha Black, da Septium, e essa amarela também é da linha Black, da Septium. Essas duas brocas, duas pedras, têm um poder de corte macio, com pouco aquecimento, muito legal. Tanto essas duas aqui, quanto essa da Dedeco, tá? É diferente dessas verde e cinza que a gente está acostumado a usar, tá? A Dedeco também tinha, não sei se está tendo ainda, essa amarelinha aqui, é muito parecida o corte com essa, tão boa quanto, tá? Essas duas aqui são da Septium. E o pessoal da Septium tá aí online e diz que vai fazer uma surpresa aí, ó, pro pessoal que estiver na live até o fim, hein? Quero ver essa surpresa aí do pessoal da Septium, hein? Então vamos lá. Pessoal, nós não chegamos no 200 ainda, hein? Só tem 160 aí na live, com mais 30 aqui do Instagram. Então tem 190, ó. Tá faltando 20 só, hein? 30 no YouTube. Então, essas pedras que eu uso para fazer essa configuração, ó, são as mesmas, tá? Só que depois de um pouco de uso, elas vão tomando formatos, né? Então, essa aqui, ó, já está com formato mais cônico. Isso facilita, né, pela inclinação para estar trabalhando com essas arestas, tá? Então, eu começo a usar quando ela desgasta um pouco, ela faz uma ponta, eu pego uma nova. Porque aí eu tenho pedras com anatomias, né, com desenhos diferentes, para eu usar em situações diferentes ali. Então, eu sempre estou usando duas ou três com formatos diferentes, mas, na verdade, às vezes elas todas eram tronco-cônica, tá? Essas são as tronco-cônica fina, essas duas. Essas aqui são as cilíndricas. Bom, uma vez que eu ajustei ali os três planos de inclinação, vocês começam a observar ali pelos caninos que eu já ajustei os planos de inclinação, eu vou ajustar os planos, o eixo axial. Tá? Ó, ali já está ajustado os planos de inclinação, a terceira inclinação, inclinação cervical, já ajustei o eixo axial. Agora eu faço o mapeamento dos planos de inclinação e aquela área, eu transfiro o desenho do doador aqui para o trabalho, tá? E vocês vão observar por essa vista, ó, que eu tenho aqui uma área que tem menor volume e a área azul com mais volume, assim como eu tenho no dente, no meu doador.
isso me permite ter um dente com uma dinâmica de luz diferente, uma dinâmica de luz mais parecida com o dente natural, que tem aquele aspecto de torção, tá? Então, dessa forma, eu copio o desenho lá do meu doador e transfiro o mesmo desenho aqui para o trabalho e aí vou executando. Depois de ajustado os três planos de inclinação e também ajustado o eixo axial e os planos de torção, eu já tenho torções nos dentes, eu já tenho ajuste axial, agora eu vou trabalhar com as arestas de transição, tá? Então, eu transfiro o mesmo desenho das arestas de transição, eu transfiro aqui para o trabalho e observo quanto eles estão diferentes e com a ajuda da pedra, daquelas pedrinhas troncocônica, eu vou imprimir o mesmo desenho. Então, observa por essa vista, olha que interessante, ó, como esse dente já apresenta uma certa torção e através do desenho, ó, da aresta de transição com a aresta da borda incisal vestibular, se coincidem, ó. E também o ajuste aqui da borda incisal palatina é coincidente com a aresta de transição da área de absorção de luz com a face de contato, tá? Então, eu transfiro esse desenho, imprimo ele aqui através das pedrinhas. Na sequência, eu faço o desenho das arestas de linha de brilho, desenhando assim a linha de brilho, e aí dou sequência na impressão do desenho das linhas de brilho com as pedrinhas. Tá? Então, agora eu tenho já as facetas aqui com a presença das linhas de brilho, mapeio elas novamente. A gente começa a observar ali o desenho das linhas de brilho por essa vista, o desenho das três inclinações, as faces que vão dando contorno no trabalho e as embrasuras, vou configurando as embrasuras de acordo com o doador, né, ou de acordo com a minha expectativa, e aí é o momento que eu posso estar mapeando o meu trabalho para ver se ele apresenta a mesma configuração que o doador apresenta. Aí eu vou fazendo essa impressão desses contornos de acordo com o doador, tá? Quando eu tenho... E isso nós fazemos com a grafite azul e com a vermelha, tá? Desenha com a vermelha, desenha com azul, mapeia com a vermelha, corrige o desenho com azul e desgasta, mapeia novamente com a vermelha, corrige o desenho com azul e desgasta a vermelha. Assim vai ficando sempre o desenho da azul para ficar com a semelhança do doador, tá? Uma vez ajustando as linhas de brilho, aí sim vamos trabalhar com as texturas verticais, onde eu tenho ali a presença e observação dos sulcos verticais, né, sulco de desenvolvimento, para depois trabalharmos as texturas horizontais. E como que eu transfiro os sulcos verticais e o sulco de desenvolvimento para o trabalho? Com o auxílio de uma broca diamantada, esférica, para fazer os cortes iniciais e para suavizar uma broca tronco-cônica também, diamantada, de corte médio, para fazer a suavização. E na sequência, uma borracha hexaceramol para fazer o polimento das peças, tá? E aí, é o momento, às vezes, de descolar as peças para observar a espessura das peças, né? Então, essas peças, elas ficaram aqui, o resultado final, ali em torno de 0,7, 0,8 de espessura, algumas partes até com 1 milímetro, mas agora, depois do polimento com a borracha Cerapol, eu já tenho essa aparência, ó, as linhas de brilho impressas, né, as arestas de transição, a textura vertical, textura horizontal, impressas e polidas, aí sim é o momento de fazer o mapeamento e fazer uma muralha em sisal, para que eu possa fazer o desgaste para o cutback, né? Para reduzir aqui e eu ter a possibilidade de aplicar um esmalte aqui sobre essa dentina, porque eu considero que esse material aqui, nesse momento, é uma dentina. E para que eu tenha a mesma dinâmica de luz, eu preciso ter dentina e esmalte, a composição básica dos dentes, né? Então, uma vez que eu tenho essa composição básica semelhante, com espessuras semelhantes, eu tenho mais semelhança com o dente natural. Então, eu utilizo a dentina, a pastilha MT ou LT, como dentina, e agora eu tenho a possibilidade de encaminhar isso até para o dentista apreciar, para fazer uma prova no paciente, nessa configuração, antes de fazer a redução, para ver se essa realmente é a forma,
se as ameias ali, ponto de contato, está tudo certo, está tudo bacana, vou dar continuidade. Podemos fazer uma prova nessa fase, eu costumo provar quando está assim, antes de fazer a redução para o cutback. Uma vez ajustado, está tudo legal, aí sim eu faço a muralha incisal, faço o mapeamento aqui das arestas de linha de brilho para facilitar, me auxiliar no desgaste. E aí, na sequência, eu começo a fazer o desgaste para reduzir algo em torno de 0,5 milímetro na vestibular, para que assim eu possa fazer uma maquiagem sobre essa dentina, para eu ter uma dinâmica de luz, com a presença de mamelos e tudo mais, com mais reflexão de luz, e trabalhar também a maquiagem nessa dentina, potencializando as áreas de absorção de luz, e o esmalte que eu vou colocar sobre essa estrutura depois, ele vai funcionar como um filtro para dar uma impressão 3D de mais profundidade, com a dinâmica de luz mais parecida com o dente natural, tá? E isso é uma forma que nós temos de personalizar as facetas, tá? Então eu começo o desgaste aqui, ó, com uma inclinação de 45 graus pelas áreas de absorção de luz, preservando aqui a aresta de linha de brilho vestibular. Uma vez que eu fiz esse desgaste nas proximais, ó, eu já começo a criar espaço para colocar o esmalte, né? E na sequência eu vou observando a anatomia da dentina do doador, né? E fazendo a configuração dessa dentina com o auxílio da muralha, observar, e também dos guias aqui, ó, da orientação do posicionamento dos lóbulos internos de dentina, para que eu possa configurar a anatomia da dentina igual ao doador que eu estou copiando, né? Aqui eu já tenho espaço para colocar uma camada de esmalte, então na vestibular aqui, ó, na borda incisal, eu vou ter ali 0,7 de espaço para colocar o esmalte, para fazer mamelos internos e dar uma dinâmica de luz igual ao dente natural. Depois de feita a redução com uma pedra, eu entro com um disco diamantado para fazer aqui uma bipartir essa dentina, para ter uma dinâmica de luz mais difusa e uma anatomização desses lóbulos internos, caracterizando mamelos com a dentina, para proporcionar reflexão de luz com essa dentina, para depois sim eu colocar esmalte aqui em cima. Eu já abro aqui essas janelas de transparência, para onde eu vou usar uma massa mais transparente, um esmalte mais transparente, para potencializar o contorno e o desenho desses lóbulos, tá? Então, aqui uma outra vista do desenho desses lóbulos dentinário, tá? E aí sigo no lateral da mesma forma. Então, eu tenho áreas de absorção de luz na proximal ali para promover uma dinâmica de luz mais parecida com o dente natural. E aqui eu tenho desgaste dos três elementos, tá? E eu sigo da mesma forma. Mas observa ali que eu tenho ali como exemplo a textura de superfície, através aqui do auxílio da iluminação, ó, olha que interessante, nós temos aqui, ó, a presença da reflexão de luz, da área de absorção de luz ali, ó, da área de torção aqui, ó, da presença da bossa mesial ali, da linha de brilho. Isso é muito interessante, a gente consegue observar através do mapeamento e transferir para o nosso trabalho. Ó, aqui em outra posição, ó, a gente vê que a dinâmica de luz mudou, ó, a textura de superfície como fica, ó. Aqui o trabalho ainda está com bastante resíduo. Olha a dinâmica de luz como mudou aqui novamente, ó. Com resíduo aí de cerâmica, né? E para fazer esse desgaste, o que eu usei, ó? Eu usei esse disco aqui. Isso aqui é um disco diamantado, de uma pedra diamantada, uma lentilha diamantada, tá? É o mesmo material da pedra, essa da linha Black, da Septium. O bom dessa pedra é que ela tem um corte bem macio, então ela não trinca essa dentina de forma que venha quebrar a dentina. Isso é legal demais, foi uma das coisas que eu gostei dessa pedra, que esse disco diamantado aqui, esse disco de pedra diamantada, ó, em dois formatos, eu gosto de usar essa tronco cônica invertida e esse aqui que parece um disco, que é uma lentilha. Então eu consigo desgastar ali de forma bem precisa, sem trincar, sem quebrar essa dentina. Isso torna muito produtivo, porque eu já anatomizei a dentina. Na sequência, eu uso um disco diamantado normal, tá? Para poder fazer. Esse aqui é um disco diamantado, esse aqui é um sinterizado, mas pode usar um disco diamantado normal, tá? Para fazer ali aquela bipartição da dentina aqui, ó.
esses detalhes aqui para promover reflexão de luz difusa, então use esse disco diamantado para fazer isso aí, tá? E também usa a borrachinha, uma roda de borracha para afinar a borda ali na cervical, para eu poder posicionar o esmalte até na cervical, tá? Eu gosto de fazer a redução da técnica de cutback em todo o vestibular. Existe a técnica de se fazer o cutback apenas na região do terço médio para incisal. Eu gosto de fazer em toda a superfície do dente, fica mais bonito, dá uma dinâmica de luz melhor. Embora isso tenha que ser planejado com o dentista para que ele possa fazer o preparo adequado para você ter ali 0,7, 0,8 de espessura na cervical, para você colocar ali 0,3, 0,4 de dentina, que é a própria estrutura de silicato, e depois colocar ali 0,3, 0,4 até 0,5 de esmalte. Aí sim você tem uma semelhança óptica mais parecida com o dente natural, tá? Às vezes não é necessário desgastar isso tudo no dente do paciente. Às vezes com desgaste 0,3, no máximo meio milímetro, a gente já consegue. Por quê? Geralmente laminado a gente vai poder aumentar um pouquinho o volume, né? Então, acaba que o preparo ele fica pouco invasivo, né? Não fica aquele preparo de 1,5 milímetros de profundidade. Não tem necessidade de ter isso tudo. No máximo, com 1 milímetro de profundidade, a gente já consegue um laminado, uma faceta com uma dinâmica de luz muito boa. Se eu observo que o remanescente está muito escuro, aí sim, o que, que eu vou fazer? Eu vou usar uma pastilha LT, ao invés de uma pastilha MT, aí eu uso uma LT para bloquear um pouco mais o substrato escuro. Se em último caso eu não consigo bloquear com a LT, aí eu uso uma MO, que é uma pastilha de média opacidade, tá? É que a gente consegue resolver a maioria dos casos mais extremos. Aqui eu lavei as peças, depois de feito esse desgaste, muito importante lavar muito bem as peças. Então a gente vê que está limpinho aqui, ó. A gente consegue observar a dinâmica de luz aqui, o desenho da linha de brilho ali, ó. Da forma que está configurado, olha esse canino, ó. O aspecto desse canino, muito parecido com o doador, com torção ali, com a linha de brilho presente na mesial. Vocês vão observar que o doador tem essa característica, que eu mudei a posição, muda a dinâmica de luz, novamente, ó. E agora, depois das peças limpas, né, eu faço a limpeza das peças, tá? É bem eficiente, é muito importante limpar muito bem essas peças, tá? É, se tiver um jato de vapor depois que você terminou o preparo delas, aí sim você faz um jato de vapor, senão dá para lavar com a escovinha de dente, tirar toda aquela cola, lavar bem lavado, deixar as peças bem limpas para fazer, começar a parte de caracterização dessa dentina, né? Eu vou agora caracterizar, maquiar essa dentina que foi reduzida, e depois fazer a aplicação do esmalte sobre essa dentina. É, então, aqui eu estou fazendo um exercício para demonstrar a técnica e também a possibilidade de fazer o quê? De ter ali, como exemplificar para vocês, três peças apenas maquiada, em cima de uma pastilha Bleach MT, que às vezes é uma proposta que os pacientes muito têm procurado ultimamente, né? Que é um dente Bleach, mas que seja um dente bleach que tenha anatomia, que tenha perfil de emergência, que tenha textura, que tenha aparência de dente natural, né? Então, isso é muito importante. Pode fazer bleach? Faz bleach, não tem problema. Não precisa de borda transparente, incisal, mamelo. Às vezes o paciente não quer isso, mas é importante que ele receba algo que é uma peça que componha o dente dele, que faça a alteração volumétrica adequada, que faça uma alteração estética, que faça uma mudança anatômica, mas respeitando os princípios biológicos e os princípios funcionais, tá? Então, e que é mais produtivo fazer isso. Para ser bem sincero, pessoal, fazer facetas, fazer coroas e fazer reabilitações bleach é muito mais produtivo, né? Dali para frente é passar uma maquiagemzinha de leve e finalizar, entregar. Agora, trabalhar com dinâmica de luz, que nós vamos fazer agora, maquiagem interna, exige mais conhecimento, exige mais técnica, sim, mas diferencia seu trabalho. E é isso que eu vou ensinar para vocês. É como diferenciar, como você ter melhor resultado com o trabalho, né? Nós temos público para as duas possibilidades.
Mas o importante, o que diferencia um técnico, ele ter domínio de várias técnicas, né? É, você ter pelo menos duas. Olha, eu consigo fazer dentes blitz com os princípios biológicos, morfológicos, funcionais adequados, é, que atende uma demanda que é extremamente produtiva, mas eu também sei fazer dentes personalizados, com dinâmica de luz, com translucidez, com transparência, e isso permite você precificar melhor seu trabalho. Isso permite você ter fila de espera, né, para mandar trabalho para você como técnico. Isso permite o dentista destacar, botar aquelas fotos lindas no Instagram e também ter fila de espera de paciente. Isso é muito legal, tá? Ter a possibilidade de precificar mais um pouco o trabalho. E o meu objetivo com vocês é esse, é apresentar isso um passo a passo, não só com imagens aqui, mas na prática, mostrar para vocês na prática, fazer esse exercício na prática com vocês ao vivo. Então, por isso eu vou convidar vocês para o dia 1º, dia 2 e dia 3, estarem junto comigo, fazendo esse exercício prático, assistindo ao vivo, como que eu faço o mapeamento, como que eu transfiro as linhas de brilho, como que eu faço cada detalhe. E para isso é muito simples. Eu vou aproveitar essa oportunidade para convidar vocês a participar desse treinamento, serão 3 dias. Quem não puder assistir, vai ficar gravado, vai ficar online. Quem quiser assistir amanhã, eu já tenho esse conteúdo gravado, mas eu vou fazer ao vivo para vocês tirarem dúvida. E para essa semana, para Black Friday, eu estou fazendo uma super promoção de todo o conteúdo do Método App, que são 3 técnicas, com desconto super especial de R$1.000 na matrícula, tá? Então, vou mostrar para vocês aqui, para quem quer se matricular, para acompanhar esse conteúdo do começo ao fim, dia 1, 2, 3, na prática, ao vivo, tem uma oportunidade especial para vocês, tá? E também, quem quiser adquirir o modelo para fazer, receber o modelo aí no laboratório, também tem essa possibilidade. Quem não quiser adquirir o modelo, para quem se matricular para essa turma, eu vou disponibilizar o arquivo STL para você imprimir esse modelo, imprimir as peças já desenhadas e fazer o exercício junto comigo, para aprender a fazer esse mapeamento, aprender a fazer a transferência dessas características anatômicas, aprender de vez, posicionar as linhas de brilho com a anatomia e o desenho adequado, com os planos de torção, para dar naturalidade nas facetas, mesmo que seja um blitz, ou aprender a fazer essa redução da dentina de forma bem adequada, com formato de dentina diferente, dentina para dentes ovoides, para dente retangular, para dente triangular, tem anatomia diferente, para ter uma dinâmica de luz diferente. Isso é uma das possibilidades de personalização de trabalho utilizando o silicato de lítio, bem simples e produtivo. Pode acreditar que essa é a tendência hoje em dia, os pacientes quererem esses trabalhos mais personalizados. E quem souber fazer isso vai estar na posição melhor aí em todo o Brasil e no mundo, porque o que a gente tem visto, os dentistas, as clínicas que exigem esse tipo de trabalho, procurando os técnicos que saibam fazer isso. E é o que eu vou ensinar vocês a fazer dia 1, 2 e 3 de dezembro, tá? E hoje as matrículas estão abertas. Tá na bio do meu Instagram, e eu vou colocar o link aqui também no vídeo aqui no YouTube, tá? Estarei à disposição para dúvidas em relação às pedras. Aqui, a Septium. Vou convidar aqui quem está aqui. Quem tiver dúvidas aí, pessoal, com relação às pedrinhas da Septium, tá? Qual a composição delas, qual as vantagens dessas pedrinhas que eu usei para fazer esse material e eu uso. Eu usei quase todas, não vou falar que todas, tá? Eu usei quase todas essas pedras que tem disponível no mercado, maioria das marcas disponíveis. E uma das que das minhas preferidas, que eu gostei muito, é essas da Septium. Durante muito tempo eu gostei muito das pedras da Besser, né, e gosto ainda, que são boas, o material da Besser é muito bom. E eu sempre falei, olha pessoal, eu uso muito da Besser, mas tem outras mais baratas no mercado. E hoje eu, por ter tido uma experiência já de algumas unidades que eu usei, eu super indico esse material da Septium, que é muito bom, tá? Ele tem um preço diferenciado? Tem um preço diferenciado, mas vale, porque o material é bom, tá? Então, quem tiver dúvidas aí, o pessoal da Septium tá aí também para esclarecer dúvida. Eu sempre trago o que eu uso e o que eu gosto de usar, e que é bom e é fácil de usar. Assim como eu trouxe para o meu curso, para o meu dia a dia,
a utilização do Arte Universal da Shofu, que é o sistema de maquiagem fantástico. Que assim, esse ano eu tive mais de 200 alunos presenciais e todos que experimentaram, todos, unânime, assim, todos que usaram o material da Shofu, o Arte Universal, falou para mim, Gnello, adorei o material, show de bola, o material é fácil de usar realmente, então eu vou testando o que tem de bom no mercado e o que eu acho que é bom eu compartilho, tá? Eu me esforço para compartilhar aquilo que eu tenho de bom e aquilo que eu conheço de bom para vocês, esse é o meu propósito, tá? Então, o pessoal que tiver dúvida e quiser falar com o pessoal da Septium sobre a composição, forma, de repente, eu até convido eles aqui para participar da live aqui pelo Instagram, tá? Ou até pelo YouTube aqui, ó. Eu vou mandar um link aqui, pessoal. Eu vou mandar o link. Puxa, eu fechei meu WhatsApp aqui. Deixa eu abrir meu WhatsApp. Eu não combinei com eles de participar da live pelo YouTube. Mas aí, deixa eu ver aqui, como que eu poderia fazer? Deixa eu ver aqui. Nós não chegamos aos 200 da live, tá? Chegamos a 190. Então, não vou sortear duas vagas, mas eu vou sortear uma vaga para o meu curso. Tá? Então, o pessoal que está comigo aqui até agora vai concorrer a uma vaga para o meu curso, que vai acontecer dia 1, 2 e 3. Mas, na verdade, ele vai ter direito a assistir todo o conteúdo do Método App. E eu vou mostrar para vocês agora como que é o Método App, o que é essa oportunidade que eu vou oferecer para vocês aqui. Beleza, deixa eu só mostrar aqui a questão do curso, viu, o pessoal da Septium, deve ser o Rogério que está aí, e aí eu já, na sequência, faço uma live aqui pelo Instagram com o Rogério aqui da Septium. Se tiver alguém que tem alguma dúvida, já pergunta para ele, tá? Eu vou dar uma entrevistada nele aqui, aproveitar a oportunidade aqui. Mas eu vou mostrar para vocês aqui o seguinte, ó. Como que é e o que é o Método App, tá? Como que funciona esse treinamento online e ao vivo. Deixa eu pegar aqui. Cadê onde está aqui? No meu Instagram, no meu... Aqui. Muito bem. Ó, deixa eu compartilhar essa tela aqui. Muito bem. Aqui está. Aqui no meu Instagram, pessoal, quando vocês entrarem aí no meu Instagram... esse link para entrar nessa página aqui, ó, tá lá no meu Instagram, na bio do meu Instagram. Ó, fica comigo, assim que eu terminar de apresentação aqui, eu vou sortear uma vaga para o meu curso online, tá? Então, quem quiser participar desse treinamento e receber o modelinho aí, personalizado de gesso, que eu mesmo fiz com todo amor e carinho, para presentear alguém hoje na live. Ainda tá em tempo, hein? Se chegar aos 200, eu sorteio dois, tá? Vamos ver aí a surpresa do pessoal da Septium. Ainda tem muita coisa aí para rolar ainda daqui para frente, hein? Meu nome, rapaz, você vai dar o curso em Curitiba o ano que vem? Sim, vou o ano que vem em Curitiba. Depois de março, tá? Vai começar em março, o que eu tenho agendado já. O primeiro curso presencial que eu já tenho agendado é para março em Curitiba, tá? Então, vamos lá. A estratégia é o seguinte, pessoal. É aprender a fazer facetas com maestria, fazer coroas com silicate lítico com maestria, para você se tornar um protético referência. Essa é meu propósito, ajudar você a se tornar um protético referência na sua região. Se você se torna uma referência, você consegue fazer as coisas personalizadas, você melhora a sua qualidade de vida, você ganha mais, você consegue precificar melhor o seu trabalho. E quem não quer isso, né? Tá? Porque se você tem qualidade, você sabe personalizar, você sabe fazer também, com a mesma estratégia, o básico rápido, que é uma tendência no mercado. Mas se você sabe personalizar, você tem a possibilidade de precificar melhor. Se você precifica melhor, você ganha mais. Isso é muito simples, é uma matemática muito simples. E esse é o meu propósito, ajudar você a alcançar esse objetivo. E para isso, você vai receber três técnicas de confecção de laminados cerâmicos. Eu não conheci nenhum curso online e nem ao vivo, hoje em dia, que oferece essa possibilidade. Três técnicas de confecção de laminados cerâmicos no mesmo curso. Você vai aprender a fazer prensagem, tá? Nesse curso você vai ter todo o conteúdo de prensagem, de inclusão, ciclo de aquecimento, todo o conteúdo simplificando prensagem. Nesse curso você vai ter ele. E eu posso dizer, assim, com autoridade, que talvez isso porque eu já ouvi de muitos colegas no Brasil e fora do Brasil, que eu me tornei, por esforço, e por necessidade, e por dedicação, e porque eu quis me tornar uma referência em conhecimento sobre prensagem de silicate lítio,
tanto com prensa pneumática quanto com forno de anéis, com forno de cerâmica. Então, você vai aprender todo esse protocolo nesse curso, aprender a fazer facetas com velocidade, maquiadas, toda essa estratégia de acabamento para fazer peças maquiadas, aprender a fazer na técnica de cutback, que o módulo de cutback vai acontecer agora dia 1, 2 e 3 ao vivo, e também aprender a fazer laminado cerâmico sobre refratário, que é o que eu mais gosto de fazer, embora seja mais demorado, embora seja menos produtivo, né? Mas eu gosto muito de fazer laminado cerâmico sobre refratário. Então, tem um módulo específico para esse conteúdo, que é uma possibilidade de você precificar um pouco mais, né? Ter um trabalho mais diferenciado ainda, tá? Então, esse é o conteúdo básico do Método App, que vai começar ao vivo e online, dia 1, 2 e 3 de dezembro. Mas se você se matricular hoje, você já tem esse conteúdo disponível. Agora, a versão ao vivo, eu vou fazer a partir do dia 1º, tá? Você pode assistir ele em qualquer momento. Você pode assistir pelo computador, pelo tablet, pelo celular, pode assistir online, você pode baixar ele e assistir offline, tem aplicativo para você baixar e assistir offline. Então, você pode assistir as aulas específicas que você quer assistir, no tempo que você quiser. Você pode compartilhar isso com seus colaboradores para treinar a sua equipe, para você ter uma equipe que produza com velocidade junto com você, tá? E aqui é o seguinte, ó, aqui está o segredo, ó, é o tripé, é o triângulo, né, que permite você alavancar e ter mais, principalmente, produtividade e mais rentabilidade. Isso aqui te permite ganhar mais dinheiro, na verdade. Eu não gosto muito de falar isso, mas isso é a verdade. Quem sabe se comunicar bem, ter um modo de comunicação com o dentista, quem sabe e domina os princípios biológicos, eu fiz uma amostra para vocês aqui de uma sequência dos princípios biológicos, e domina forma e função, esse aqui é o diferencial. É isso aqui que você vai aprender no Método App. Comunicação, princípios biológicos, forma e função, e conhecimentos materiais. Se você domina isso aqui, ó, você consegue precificar melhor o seu trabalho. Se você consegue precificar melhor, você consegue ter uma qualidade de vida melhor. Então, assim, isso aqui, ó, evita aquelas apurrinhações que a gente, que muitos protéticos têm com o dentista, né? De esqueceu isso, esqueceu aquilo, não tenho boas condições de trabalho. Então, tudo isso você consegue resolver com comunicação. É uma base que a gente ensina e bate na tecla em cima para você aprender a resolver isso. Os princípios biológicos vão evitar que você tenha aqueles problemas que volta, que quebrou as peças, que não adaptou, que o ponto de contato não está legal. Porque o retrabalho é o que atrapalha a produtividade. Então, se você consegue diminuir retrabalho e ajuste, porque você domina a forma e função, você aumenta a sua assertividade, você vai ganhar mais. Pode ter certeza, você vai ganhar mais dinheiro. E a chave para você fazer isso, a chave para você ter assertividade está aqui. Ó. Só você clicar nesse botãozinho aqui para adquirir o seu curso e você tem garantia de 7 dias. Tá? Se você não gostar do conteúdo, você assistir lá online e não curtir, você me liga, me manda uma mensagem e você tem garantia de 7 dias. Que você vai receber seu dinheirinho de volta, tranquilamente, tá? Sem nenhuma umas entrelinhas, tá? Então, aqui está o conteúdo de cada módulo, ó. Você vai entender e compreender e utilizar no seu dia a dia fisiologia da luz, tá? Da cor, as dimensões da cor, propriedades da luz, entender o que é opalescência, fluorescência, contra-opalescência. Vai entender de equipamentos e configurar esses equipamentos de fotografia e vídeo para ter boa comunicação com o dentista, protocolo de fotografia para comunicação. Isso aqui é a base da comunicação. Ó. No módulo 3, você vai desde a confecção de modelo até a finalização do trabalho. Aprender a fazer o troquel de Geller, aprender a duplicar os modelos para fazer troquel de refratário, para conseguir fazer laminado sobre refratário. Todo o passo a passo para fazer essa técnica, todas as queimas, interpretação do sistema cerâmico, quais são as massas de opalescência, de fluorescência, como você consegue organizar essas massas e aplicar elas com assertividade. O quinto módulo, a parte de silicato, de prensagem, acabamento, desinclusão, maquiagem. Depois o sexto módulo, a parte de cutback, é o módulo de cutback, que é esse módulo que vai acontecer agora, dia 1, 2 e 3 de dezembro. Se você matricular, você vai assistir ele online ao vivo. Depois nós temos o sétimo módulo, e tem alguns módulos bônus ainda. Tem aula de anatomia de dentes anteriores com o professor Miller. E temos aqui, ó, ainda alguns bônus, né? Um bônus de troquel alveolar,
como fazer troquel de Geller, como você pode você mesmo fazer esse modelinho que eu mostrei para vocês aí, módulo de bônus de protocolo de fotografia e manual de fotografia. Tudo isso você vai receber fazendo a matrícula. Tá aqui, ó. Uma aula de introdução a ExoCAD com Maurício Camata, online. Fiz uma aula muito bacana, ele apresenta o ExoCAD, como que usa o ExoCAD, as possibilidades dentro do ExoCAD, a parte digital para quem está começando, tá? Anatomia com Miller e também... E todo esse treinamento, pessoal, é um investimento bem pequeno. São 12 parcelinhas de R$ 299. Mas para quem se matricular hoje, tem uma Black Friday, né? Que é aí uma super promoção, aí um bônus de R$ 1.000 para se matricular hoje, tá? Você terá suporte para dúvida. Quer saber qual a carga horária? A carga horária são 6 módulos com mais de 40 aulas vídeo. Isso aqui foi quando eu configurei isso aqui, mas hoje já tem mais de 200 aulas vídeo. Eu desafio quem consegue assistir o curso inteiro, tá? O curso fornece certificado, sim, no final tem um certificado para você baixar e imprimir esse certificado. Mas como eu recebo os dados de acesso de treinamento? Você entra no grupo de WhatsApp, tá? E aí nesse grupo de WhatsApp eu vou mandar todo o link das aulas para você, das aulas ao vivo. O Hotmart manda o acesso por e-mail para você acessar por e-mail. Quais são as formas de pagamento? Muito simples, ó. Você tem possibilidade de pagar em 12 parcelas pelo cartão. Você pode pagar no cartão Visa, Mastercard, pode pagar em 2 cartões, pode pagar no boleto, pode pagar no Pix. Deixa eu ver. O que mais tem aqui? Acesso imediato às aulas que estão gravadas. Como são as aulas? Elas são transmitidas pelo Hotmart e pela plataforma de curso ao vivo que eu faço dentro da comunidade. Pode assistir a qualquer momento. E qual a diferença desse curso do método App para o Simplificando Prensagem? É que o método App ele tem o Simplificando Prensagem dentro dele. O Simplificando Prensagem é um módulo do método App, tá? E aqui está o depoimento de vários colegas aqui, ó, que assistiram, participaram e usufruem da técnica. Vários depoimentos aqui em vídeo de colegas que estão se beneficiando aí com esse conteúdo fantástico do método App, tá? Então, para você adquirir é muito simples. Eu vou deixar aqui nesse vídeo o link para você participar e fazer sua inscrição. No meu Instagram, aqui no meu Instagram, ó, deixa eu pegar aqui o meu Instagram e trazer para cá, para essa tela aqui. Vamos ver se eu consigo fazer isso. Pronto. Deixa eu voltar aqui. Aqui está, ó. Se você for aqui no meu Instagram, na bio aqui do meu Instagram, para você se matricular é muito simples, ó. Vou até aumentar aqui, ó. O pessoal que está no Instagram mesmo para ver como que é. O que que você faz, ó? Você vem aqui no meu Instagram, no meu perfil do Instagram, do lado dessa foto desse cara bonitão aqui, ó. Você clica aqui em Agnello Delgado, link da bio, ó. Você clica aqui e vai abrir o meu site. No site você vai entrar aqui, ó, em cursos online. Tá? Você vai clicar em curso online, aí você vai ter a opção aqui, ó, de se matricular no método App. Você clica nesse botão e vai abrir essa página que eu acabei de apresentar para vocês aqui, tá? Você clicando nessa página, você clicando nesse botãozinho aqui, você vai abrir isso aqui, ó. Vai abrir esta página para você fazer a compra. O curso custa R$ 2.997. Mas você vai aplicar um desconto, tá, para essa turma. Aqui nesse campo aqui, ó, escrito cupom desconto. Vou até mudar aqui para quem está no Instagram. Ó. Você vai vir aqui nesse campo aqui, ó, cupom desconto. E você vai digitar aqui, ó, Black Friday. Ó, é Black Friday. Tá? Black Friday, B-L-A-C-K-F-R-I-D-A-Y, Black Friday, tudo emendado. Você clica e aplica esse cupom de desconto, ó, aplica ele, que aí você tem um desconto de R$ 1.000, ó. Aqui está, ó. Tá aqui o super desconto para essa promoção Black Friday. Vai ser 12 parcelas de R$ 190. Bem simples, né, pessoal? Mais fácil que isso,
é só clicar no botão e fazer a compra. E comprar agora. Aqui em cima você vai colocar os dados do seu cartão, seu nome completo. Se você tiver qualquer dúvida para fazer esse processo, pode me mandar um direct. Eu ligo para você chamar de vídeo de ajuda. Eu tenho todo o interesse que você tenha facilidade de fazer a aquisição do curso, porque, com certeza, ele é um divisor de águas. É um curso transformador, pessoal. É um treinamento que, se você falar assim, ó, eu vou estudar, eu vou aprender, você aprende. Você aprende e nós temos prova disso. Então, e é uma das coisas, eu acho que talvez a coisa que eu mais gosto de fazer é ensinar. Então, é um investimento que você vai fazer no seu desenvolvimento que só vai depender de você para fazer duas coisas. Clicar no botão, lá aqui no meu Instagram, fazer o investimento e, principalmente, estudar depois. Porque só comprar também não adianta, pessoal. Vai depender de você estudar. Agora, você tem vantagem para estudar. Você estuda a hora que você pode, no seu ambiente. Você não tem que se deslocar, pegar, comprar passagem, hotel. Você vai estudar no seu tempo. E você vai ter a possibilidade de fazer isso ao vivo. Tá? Então, para essa turma agora, tem esse super desconto, Black Friday, de R$1.000. São 12 parcelinhas de R$190, gente. É, se você fizer um dente por mês, um dente só por mês, de silicato, você paga a parcela do curso e sobra dinheiro para você pagar o material e ainda dá lucro. Um dente só. Tá? Eu tenho certeza que você começou a fazer de silicato se você faz mais de um dente por mês. Um dente só. Então é bem simples o processo. Qualquer dúvida, me manda um direct que eu ajudo vocês aí a fazer a inscrição. Tá? Vou ficar muito feliz com a participação de vocês no curso. Para quem está aqui pela primeira vez, talvez, eu já estou aqui há alguns anos no Instagram e no YouTube. Eu tenho aqui 14 mil pessoas inscritas no meu canal no YouTube. Quase 30 mil amigos aqui no Instagram. Fico muito feliz com o engajamento, com a participação de vocês nas lives. Eu gosto mesmo de ensinar. Quem já assistiu meus cursos sabe o quanto que eu gosto de fazer isso e o quanto isso me engrandece, me faz e me torna um ser humano melhor. Então, quem tem a necessidade e quer desenvolver profissionalmente, esse é um dos caminhos. Eu digo para você que talvez seja o melhor caminho. Olha que legal, viu? Quero agradecer de coração o Rafael, o Dr. Rafael Marquezine. O que ele mandou aqui, ó? Ter adquirido esse treinamento foi um divisor de águas na minha vida, no laboratório, no dia a dia e na minha clínica. Super indico contar com assessoria fantástica. Obrigado, viu, querido? Deus que abençoe você na sua jornada. Gratidão, viu, pela sua amizade, pelo seu carinho e sucesso para você, tá? E pode contar comigo sempre. Um abração, querido. Obrigado, viu, doutor Rafael? Tive a oportunidade de conhecer o Rafael pessoalmente, num curso presencial. Ele é meu aluno do curso online e depois participou do presencial lá em São José do Rio Preto. Cara fantástico. E eu tenho observado o salto quântico que ele tem tido, a transformação que ele tem feito nos trabalhos dele, por mérito dele, por esforço, porque o método APP, observar, analisar, planejar, executar, é apenas o veículo. O grande responsável, o grande mérito é de quem estuda. O método ajuda, ele é o caminho, mas o grande responsável é quem toma a decisão e se mantém no caminho. Então, parabéns, viu, Rafael? E a todos que têm tido sucesso aí no seu dia a dia e podem contar comigo. Eu estou aqui e faço o que eu gosto e faço de coração, tá? Quanto é que tá por elemento de EMEX? Olha, o elemento de EMEX, é uma pergunta que o Arthur. O elemento de EMEX no Brasil, eu andei o Brasil todo aí esse ano, né? Então, é uma média aí de R$300 a R$700, a média, tá? O que eu tenho visto aí, tem lugares que é 400, 450, 500, 600. Eu cheguei a ver até de 250, tá? Assim... E o pessoal ganha dinheiro, tá? É barato, né? Assim, mais R$250 o elemento, eu acho muito barato. Mas a média aí que eu vi em torno de R$450, R$500. E olha, dá para ganhar, ter um rendimento muito bom, tendo método para produção, com assertividade, tá? E a base para essa produção tá aí, ó,
alcance de vocês. É só fazer um investimento que eu estou aqui do outro lado esperando vocês, tá? É, esse desconto do curso é válido até quando? Olha, a minha proposta é matricular 50 alunos nessa turma, tá? Então, a hora que preencher os 50, eu vou encerrar essa turma. Então, Black Friday vai até final de novembro, né? Então, quem quiser participar dessa turma, eu devo estar encerrando as matrículas aí no máximo até o dia 20, dia 25 de novembro, tá? Para eu preparar o pessoal para participar do ao vivo. Então, aproveitem a oportunidade, porque a Black Friday é só o mês de novembro, né? Depois, mês de dezembro, não vai ter esse desconto aí. Então, tem até aí o final do mês para se preparar. Não é aquela loucura, ó, quem comprar hoje ou amanhã tem a Black Friday. Não, até o prazo, final de novembro aí, para vocês comprarem, tá? Para comprar, não, para fazer um investimento, que vai ser um investimento que vai ser um divisor de água na vida de vocês. Tem colegas aqui que estão assistindo essa live que eu estou fazendo aqui, ó, acho que pela vigésima, talvez, eu já fiz mais de 100 lives, né? Então, eu tenho aí, acho que umas 30 turmas. Engraçado que eu tenho amigos que assistem todas as lives. E eu sou eternamente grato, porque eu sempre me esforço para colocar algo a mais para os colegas. Então, eu agradeço de coração. E a gente tem a oportunidade de desenvolver uma amizade muito bonita, uma amizade muito saudável. Isso é muito bom. Isso me ajuda demais, pessoal. Então, vamos lá. Ó, vou fazer uma regrinha aqui, básica, tá? Para nós, aqui é de Recife, foi simplificado. Olha aqui, ó, o Arthur, aqui em Recife, foi simplificado. Show de bola. Pessoal, o que eu ouço é o seguinte, cara, você transformou, tornou acessível o uso do silicato nos laboratórios no Brasil. Quem acredita nisso, me dá um ok aí. Eu tenho consciência disso, o quanto que eu pude contribuir e possibilitar muitos colegas no Brasil e fora do Brasil ter acesso ao silicato através da técnica que eu ensino do Simplificando Prensagem. E quem fizer esse investimento tem todo o conteúdo do Simplificando Prensagem disponível, tá? Online. Então, esse curso Método App, ele envolve o Simplificando Prensagem, tá? Porque o Simplificando Prensagem é um módulo do Método App. O Método App é um curso que envolve três técnicas. Três. O Simplificando Prensagem, eu ensino o quê? Eu ensino a fazer prensagem, acabamento, textura e maquiagem. Já o Método App, não. Eu ensino tudo isso e mais essa parte de personalização das facetas com a técnica de cutback, a estratificação sobre estrutura de silicato e estratificação sobre refratário, tá? Nossa, pessoal, olha que gratidão, hein? Pessoal que tá aqui, ó. Recebi aqui uns infinitos ok aqui do pessoal que usa a técnica e concorda o quanto nós podemos, e com a ajuda de vocês, porque vou dizer, infinitas dúvidas que eu recebi, e de coração eu respondo todos aqueles que me mandam mensagem com dúvida de prensagem, e respondo de coração mesmo, se indiferente se ele vai comprar meu curso ou não, eu respondo, tá? E eu respondi a todos, e quanto mais dúvida eu tive até hoje, quanto mais dúvida eu recebi, mais me ajudou. Porque me perguntaram coisas, me perguntaram como resolver problemas que eu nem imaginei que existia, tá? Engraçado isso, né? Então, quando a gente se propõe a ajudar as pessoas, a gente aprende coisas que a gente nem imaginou que existia aquele tipo de problema. Então, por isso que eu me esforço, porque quanto mais eu me esforço para ajudar as pessoas a resolverem esses problemas, mesmo que seja online, ou principalmente porque é online, porque isso facilita, mais eu aprendo. Mas eu tenho que sair da zona de conforto, né? Então, que eu nem sei onde está essa tal dessa zona de conforto. Eu queria saber onde ela está para mim usar ela um pouco. Então, eu venho fora dessa zona de conforto já há muito tempo. Então, esses dias... o Wilson é testemunha. Obrigado, Wilson. Gratidão a todos aí que mandaram feedback. Então, pessoal, ó, eu vou fazer o seguinte com vocês. Eu vou sortear amanhã uma vaga para o meu curso online. Se amanhã nós tivermos 200 pessoas na live, vou fazer outra live amanhã. Se amanhã nós tivermos 200 pessoas na live, eu sorteio duas vagas. Então, vocês compartilham, porque vocês têm duas chances de ganhar, tá? Eu vou fazer o seguinte, ó. Aqui no meu Instagram, eu vou fazer o sorteio pelo meu Instagram.
Aqui no meu Instagram, eu vou fazer assim, ó. Cadê meu Instagram aqui? Tava aqui aberto. Instagram, cadê você? Será que eu fechei o Instagram? Instagram. Acho que esse aqui, Instagram. Deixa eu voltar aqui. Aqui, Instagram. Pera lá. Deixa eu compartilhar aqui, ó. Eu vou mostrar pra vocês como que eu vou fazer o sorteio. Aqui no meu Instagram, aqui nessa live, ó. Live personalizando faceta, hoje às 20 horas. Esse post vai ficar de hoje para amanhã, tá? É, tá aí, ó. Bem aqui no meu Instagram. Eu quero que você vá lá no meu Instagram e faça um comentário. Simples assim, ó. Assisti a live. Gostei da live. Isso tem que ser meu seguidor. É só fazer um comentário nesse post. Live personalizando facetas. Só isso. Eu vou pegar os comentários dessa live aqui amanhã e fazer o sorteio de uma vaga para o curso com um modelo e um godê com a maquiagem. Igual eu fiz no dia do protético. Se tiver 200 pessoas na live amanhã, eu sorteio duas vagas. Então é bem simples. Você vai lá nesse post, não precisa ser agora. Pode terminar aqui deste live. Você vai lá no post, faz um comentário. Se você gostou da live, o que você achou da live. Se você é aluno do Método App, se você é aluno Simplificando Pensar, se você participou de algum curso meu presencial, se você tem alguma dúvida, se você quer aprender alguma coisa, que amanhã eu vou continuar esse conteúdo com vocês, vou compartilhar com vocês a estratégia de queima da cerâmica, de maquiagem, o passo a passo para maquiar a estrutura interna, queima de fundação, qual a possibilidade de cerâmica para aplicar ali sobre essa estrutura que eu acabei de preparar com vocês aqui. Então, vou fazer, passar para vocês todo o passo a passo, igual passei da fase de acabamento, da aplicação de cerâmica amanhã às 8 horas, tá? Vou começar amanhã às 8. E depois da live, eu vou fazer o sorteio de duas vagas para o meu curso, se tiver 200 pessoas. Se tiver até 150, 180, 190, eu vou fazer um sorteio de uma vaga só. Mas se tiver duas, eu sorteio duas vagas. E eu vou organizar com o pessoal da Septium, que falou que ia ter uma surpresa, vou ver com eles o que, que é. E vou convidar o pessoal da Septium, que está aí online, para assistir a live amanhã e me ajudar a compartilhar também, tá? Assistir a live amanhã, eu vou convidar eles para participar ao vivo comigo. Vou mandar o link para eles participar ao vivo, para a gente compartilhar com vocês informações desses materiais que eu utilizei aqui para acabamento, porque as pedrinhas, pessoal, o instrumento rotatório, ele ajuda demais no processo. Se você tem o instrumento certo, ele facilita muito esse processo, tá? Eu perdi muitos trabalhos, pessoal, porque eu não tinha as brocas adequadas, as pedras adequadas para fazer os trabalhos. Então, é bem simples, ó. Você vai lá, aqui no meu Instagram, depois da live, tá? Pode terminar de assistir a live com calma. Você vai lá nesse post aqui, ó, live personalizando facetas. Nesse post tá aqui no meio, ó. E faz um comentário. Faz lá um comentário. Não é só um joinha, tá, pessoal? Faz um comentário. Fala de onde você é. Sou da Bahia, assisti a live, gostei. Sou do Ceará, assisti a live, gostei. Sou do Rio Grande do Sul, assisti a live, gostei. Sou aluno do Agnello, assisti o curso. Coloca lá de onde vocês são para mim saber quem são vocês. Isso é muito importante para mim, saber com quem eu tô falando, conhecer vocês, né? Eu tenho essa necessidade. Eu preciso muito conhecer mais gente. Tenho essa necessidade, isso me faz muito bem. É por isso que eu estou onde eu estou, né? Na posição que eu estou. Eu quis estar aqui para estar à frente, para conhecer mais pessoas. Essa foi uma das possibilidades que eu encontrei de me encontrar, né? De ser mais feliz e ter contato com vocês e compartilhar aquilo que eu tenho de bom com vocês. Então, eu convido vocês para fazer um comentário aqui nesse post que está ali no meio aqui, ó. Live personalizada. Faz um post ali, faz um comentário lá e tem que ser meu seguidor. Que amanhã eu vou sortear mais duas vagas para o meu curso, tá? Eu poderia presentear vocês com alguma outra coisa, mas eu vou presentear vocês com o que eu tenho de melhor, que é o meu conhecimento. Esse é o que eu mais tenho, que eu posso compartilhar com facilidade. Eu posso compartilhar bons pensamentos, desejo de felicidade, de saúde, tudo isso eu posso. Mas eu posso te entregar alguma coisa que você pode usar, que é o conhecimento que eu tenho, que eu adquiri, a experiência que eu tenho. Isso eu posso compartilhar com facilidade, é uma coisa que eu gosto de fazer. Então, convido você a participar do treinamento. Amanhã eu vou dar continuidade nesse caso, nesse exercício, mostrar esse exercício até o fim com vocês. E as matrículas vão ficar abertas para essa turma com desconto até o dia 30 de dezembro, até o dia 30 de novembro, tá? Dia 1º, 1, 2 e 3 vai começar.
Quem se matricular até segunda-feira, tá? Quem se matricular até na segunda, deixa eu tirar aqui para explicar isso. Pera lá. Quem se matricular até na segunda-feira e quiser comprar um modelo físico, dá tempo de eu mandar pelo correio para você fazer o exercício. Quem se matricular até na segunda, tá? Depois de segunda, não dá tempo de eu mandar o modelo para você. O modelo, ele é comprado à parte. Então, eu tenho duas possibilidades do modelo. Tem um modelo de gesso com as 6 facetas para você prensar aí, quem já domina a prensagem, tá? Então, você pode fazer a prensagem aí no seu laboratório e acompanhar o exercício junto comigo. Ou você, se você preferir, eu posso te mandar o modelo com as peças prensadas. Eles têm preços diferentes, tá? Me manda no direct que você tem interesse, que aí eu te passo o valor do modelo, vejo o Sedex, para onde ele vai, e mando para você aí, para você poder fazer o exercício junto comigo, dia 1, 2 e 3, desse exercício da técnica de cutback, que é um recurso fantástico para você diferenciar o seu trabalho, tá? Então é isso. A Septium vai falar sobre as pedras hoje. Regiane, eu vou conversar com o pessoal da Septium, porque o que que acontece? Eu não mandei o link para ele participar da live aqui pelo YouTube. Eu posso falar com ele aqui pelo Instagram, mas o pessoal que está no YouTube não vai assistir, né? Então eu vou fazer o seguinte, eu vou convidá-los para participar da live amanhã, tá? Para ele participar amanhã da live. Eu mando o link para ele participar pelo YouTube, porque só pelo Instagram tem muita gente no YouTube. Tem mais gente no YouTube do que pelo Instagram, tá? Então eu vou pedir para ele, para o pessoal da Septium que me atende, que é o Rogério, tá? Organizar com ele, mandar o link para ele, que amanhã ele participa comigo online pelo YouTube. Assim todos podem assistir aí uma apresentação dele dessas pedras, onde compra, qual a composição dela, o diferencial, esses detalhes aí comerciais, que é por conta de vocês, da Septium, tá? Então, tá aberto aí, tá feito o convite, pessoal da Septium participar amanhã, pedir pro Rogério me mandar aí um oi, ou se não, ligo para ele amanhã, mando o link para ele participar ao vivo aqui pelo YouTube, tá? Então, amanhã, às 8 horas, e se vocês da Septium tiver algum presente pra gente sortear aqui na live, vai ser muito legal. Eu já anuncio amanhã nos stories, tá? Me manda aí, que aí eu anuncio amanhã nos stories o que vocês têm aí para presentear, né? Os nossos... eu sou muito pidão, eu peço mesmo. Eu peço em nome da classe toda. E assim, por isso que tem muita gente engajada comigo. eu já ganhei muita coisa aqui. Forno, já sorteei prensa, já sorteei jato. Então, isso é bem legal. E isso, eu fico feliz, né? Das empresas terem essa disponibilidade de reconhecer e estar próximo do técnico. Mesmo que seja para apresentar uma proposta comercial, apresentar os materiais, porque é uma dúvida que a gente tem de bons materiais, uma necessidade que a gente tem de bons materiais que facilita a nossa vida. E foi uma das coisas que eu vi na Septium, foi essa seriedade e essa preocupação, né, em estar trazendo bons materiais para nós. Tá? Eu estou machucado, matriculo no moto, ganhar também o modelo. Beleza. Deixa eu ver aqui, se tem mais alguma dúvida. Pessoal, então... quero essa gaga. Não entendi, mas tá bom. Deixa eu ver se tem mais alguma aqui. Vai ter greve dos caminhoneiros amanhã. Meu Deus. greve dos caminhoneiros. Talvez pode complicar o envio dos correios. Acho que não. Vai parar. Eu acredito que... não sei, né? Mande avião. Tá? Mas dá tempo. Deixa eu ver aqui, Leonardo Camargo, Agnello, estou comprando os equipamentos mesmo usados para fazer o curso de prensagem. Deixa eu ver aqui, o comentário aqui do nosso amigo. Mesmo usado para poder fazer o curso de prensagem. Estou precisando de algumas informações sobre equipamentos, você poderia ajudar? Com certeza. Inclusive, Leonardo, eu vou encaminhar para os alunos do curso uma lista de equipamentos e também uma lista de materiais que eu uso no curso, tá? Então, vocês vão receber uma lista de equipamentos e materiais que eu uso, que eu indico. E os equipamentos, o forno, mesmo que seja usado, se ele tiver calibrado, tranquilo usar.
E se não tiver calibrado, eu ensino a calibrar também, tá? No método app a gente consegue fazer essa mentoria aí para estar tá orientando. É uma das coisas que a gente faz muito, é essa parte de mentoria, é, até individual. Eu faço em grupo, é mais leve para mim fazer em grupo, mas quando tem a necessidade de fazer individual, eu faço individual. É por isso que eu sempre abro turmas menores, foi o que eu falei. É no máximo 50 alunos, porque assim eu consigo mentorar. Assim eu consigo tirar dúvida. Então, por isso que eu tenho um teto máximo. Quando chega nos 50, eu fecho para não dar mais que 50, porque até 20, 30, 40, até no máximo 50 eu consigo tirando todas as dúvidas, tá? Então, as matrículas vão ficar abertas até dia 30 de novembro, com essa promoção Black Friday, ou se passar de 50, eu vou anunciar que encerrou as matrículas com esse desconto, até porque eu não posso ter uma turma de 200, 300 alunos, que eu não consigo. E eu me mantenho na internet, me mantenho online com vocês, com credibilidade. Por quê? Porque eu sempre faço turmas menores para eu entregar o que eu tenho de melhor para vocês, tá? Então pode ficar tranquilo, pode investir nos equipamentos, eu ajudo vocês a fazer as configurações aí, indico, se o equipamento for útil, se ele servir, se ele estiver desconfigurado, a gente faz a calibragem, se não tiver como calibrar, aí eu te indico o equipamento adequado para você fazer as prensagens, tá? Mas é um processo muito simples, muito tranquilo. Temos duas surpresas para todos que participarem. Olha que legal! Pessoal, olha aqui, ó, a Septium acabou de anunciar aqui, ó, que temos duas surpresas para todos que participarem da live, hein? Legal! Então, amanhã, às 20 horas, ó, é só ir lá no meu Instagram, e aqui no Instagram, quem tá no Instagram, dá uma curtida aí e faz um comentário no meu post aqui da live, live personalizando facetas hoje, às 20 horas. Faz um comentário aí, ó, fala que a live foi legal, de onde você mora, se você é meu aluno, se você gosta de mim, se você tem algum motivo para ser grato pelo que eu faço, pelo que eu já fiz. Se tiver algum hater e for lá falar alguma coisa, eu apago o comentário. Então é isso, pessoal. Deixa eu ver aqui se tem mais alguma coisa, algum recado aqui, tá tudo certo. Trabalhei no laboratório do Clare em BH, um abraço. Olá, eu sou iniciante e mesmo estou montando minha prensa. Que legal! Depois compartilha com a gente, ó. O Valdomiro diz que ele é iniciante e ele mesmo está fazendo a prensa dele. Ô, Valdomiro, aqui do Instagram, tá? Manda para mim depois as fotos aí dessa sua invenção ou desse desenvolvimento, desse projeto seu, tá? Eu recebi inúmeras ideias, né? De colegas que fizeram prensa, eles mesmos e tal, que eu sempre falei, gente, a prensa é um equipamento simples. É um pistão pneumático, você controla a força, ele prensa. O importante é o forno. Tem um forno calibrado, é top. Mas uma prensa também que exerça a mesma força, essa é uma das razões pela qual eu uso a prensa fácil e recomendo a prensa fácil da VRC. Por quê? Ela tem um controlador de força que dá constância nos resultados. Então, eu falo isso com vocês, ó. Quanto mais constância a gente tem, você tem método, você tem pop para trabalhar, você torna produtivo. Então, a prensa é a mesma coisa. O forno, calibrado, vai ter produtividade. Eu já usei outras prensas e a maioria das que eu testei funciona. E funciona bem. Eu já vi colegas aí fazendo prensas de forma muito simples no laboratório e funciona. Mas o mais importante é elas terem constância. É por isso que eu uso as da VRC, porque são homologadas, né? Tem trabalho científico em torno delas. É uma empresa, quem compra uma prensa da VRC, uma prensa fácil, por exemplo, tem assistência técnica daqui um ano, dois anos, três anos, quatro anos, tudo na vida da assistência técnica, né? Então, isso é uma grande vantagem, por ser uma empresa que está no mercado, sólida, tem uma CLT, tem mais de 50 funcionários que trabalham na empresa, então é uma empresa séria. E a empresa, na área odontológica, eu falo da VRC porque eu sempre fui muito bem atendido na VRC. E todos os alunos que eu conheço que fizeram a mesma coisa, que precisou da VRC por algum motivo para tirar uma dúvida, para fazer alguma manutenção no equipamento, foi muito bem atendido, muito bem assistido pela empresa. Principalmente em termos de garantia, o que precisou da VRC. A VRC sempre se posicionou de forma muito positiva no mercado. Então, por isso que eu indico e com tranquilidade, assim, os fornos e a prensa por isso. É porque o mais importante é a empresa estar próximo do técnico e entregando uma boa assistência. Porque só vender equipamento, falar que é bom, é uma coisa. E depois, quando a gente precisa do equipamento e
precisa de uma manutenção do equipamento e você liga na empresa, a empresa te atende, cara, isso é o pós. Isso eu acho que é tão importante quanto ter um equipamento de qualidade. Isso a VRC faz com muita seriedade. Então, por isso que eu indico a prensa dela. É... por isso. Beleza? VRC é muito idônea. Tá aqui, ó. O colega aqui no Instagram falou isso. Só... beleza, dá para fazer derreter as pastilhas primeiro? É, deixa eu ver aqui se tem algum recado. Um recado, doutora? Beleza? Pessoal, tem alguém aí que ficou com alguma dúvida ou tem alguma pergunta que fizeram aí para cima que eu não respondi ou não vi? Eu estou aqui à disposição de vocês para responder qualquer dúvida, principalmente com relação à aquisição do curso, tá? Só lembrando aqui dos recados, amanhã a live às 8 horas, a parte 2, tá? E o sorteio de uma ou duas vagas do meu curso vai depender de vocês. Se tiver mais de 200 pessoas na live, eu sorteio duas vagas. Se tiver até 100, eu vou sortear uma vaga só. Se tiver uma pessoa lá online, eu sorteio para ela, tá? Mas a regra para o sorteio é bem simples. Tem que estar na live, tá? Amanhã. E tem que ter feito comentário e ser meu seguidor. Só isso. Aí eu vou sortear uma vaga para o meu curso online, ao vivo. E vou mandar um modelo com as 6 facetinhas e mais um godê com as maquiagens da Chofu, bonitinho, para você receber no seu laboratório e fazer o acabamento, textura. E vamos ver se a Septium, vai que a Septium decide aí fazer um brinde de um kit de brocas, né? Olha que legal, imagina você receber aí, ganhar um kit de brocas da Septium e pedras. Vai que ela decide fazer isso, né? Quem sabe? Tem uma coisa importante, pessoal, que eu estava esquecendo um recado. Para quem se matricular no meu curso, até o dia 30, para os alunos, eu vou sortear um forno da VRC, tá? Um Time One. Então, quem se matricular no curso tem a chance aí de ganhar um forno. Para esses alunos que se matricularem até o dia 30, com desconto de R$1.000, está correndo o risco ou está tendo a chance de ganhar um forno que custa R$3.500, tá? Então, e eu vou fazer sorteio dia 1º. No primeiro dia do curso, tá? Então, quem se matricular até o dia 30 de novembro, dia 1º, eu vou sortear um forno para todos os meus alunos que entrarem nessa turma e também para os outros que já entraram no curso online, tá? Todos os meus alunos que estão matriculados vão concorrer a esse forno da VRC. Eu vou dar um forno para os alunos que se matricularem até o dia 30. E ainda esse benefíciozinho aí de R$1.000, hein? Hã? Imagina você ganhar aí R$1.000 de desconto no meu curso. Você vai ter acesso a todo esse conteúdo durante 1 ano. E eu vou fazer em janeiro, ao vivo, os outros 3 módulos, viu? Vai ser segunda, terceira semana de janeiro. Vou fazer ao vivo aí os outros módulos também, tá? Onde comprar esse modelo dos dentes? Hilton, me manda um direct ou uma mensagem aqui pelo WhatsApp ou pelo meu Instagram. Ou pode deixar aqui no comentário aqui, que eu vou entrar em contato com você para te passar os detalhes aí da compra do modelo, tá? Quem comprar o curso até segunda-feira, eu consigo mandar o modelo, e aí eu acredito que o correio entrega para você até o dia 30 para você participar, tá? Ana, responde eu. A Ana perguntou aqui, o que você perguntou, Ana? Aqui, ó, tem um aqui que já diz, oba, tô concorrendo um forno, tô no curso online, beleza. Live show, obrigado. Deixa eu ver aqui. Você assinou para o laboratório. Oba, estou no curso online. Rubens, então, Rubens, você está concorrendo. Você já entrou no curso, ó. Está correndo isso e ganhou um forno. Ana, qual foi sua pergunta? A Ana perguntou aqui, responde eu. Você responde sim, Ana. Qual é a pergunta? Me perdoe, fiquei sem resposta. Qual é a pergunta, Ana? Porque eu não vi. Deixa eu ver se eu acho aqui para cima. Digita aí para mim novamente, Ana, por favor, a sua pergunta. Deixa eu ver se eu acho aqui. Ana, Jéssica, Leonardo. Agnello, estou comprando? Não, ainda não faço. Meu marido está tentando me ensinar. A Daiane disse que ainda não faz de silicato, o marido está tentando ensinar. Convido vocês dois a estudarem comigo. Compre uma vaga para o curso que eu ensino os dois. E aí e vocês ainda vai ter o conteúdo para ensinar outros colaboradores. E vai ser muito bom para todos nós. Ana, deixa eu ver aqui, com seu curso presencial, consegui mudar a área de acrílico para cerâmica. Olha que legal. Aprendi muito com você, amigo. A forma que eu trabalho. Obrigado, Arthur. Deixa eu ver aqui, te conheci no congresso,
parece que você é muito simples, um sujeito... Ó, que legal! Ó, fiquei feliz demais! Ô, Marcos, obrigado, hein? É, te conheci no congresso e percebi que você é simples, um sujeito de bem. Vou comprar. Amém! Obrigado, viu, Marcos? Eu me esforço, sim, para ser uma pessoa simples, para continuar sendo uma pessoa simples e para continuar sendo uma pessoa do bem, tá? É, e que me motiva são vocês. Obrigado, viu, querido, pelo feedback. Isso me deixa muito feliz e muito motivado. Gratidão mesmo, de coração, viu? E mais ainda por você estar decidido a fazer esse investimento na sua carreira, no seu desenvolvimento. Parabéns, viu? É, com certeza vamos poder colher bons frutos dessa sua atitude, dessa sua ação e da sua dedicação, tá? É, você vai ver que realmente é um curso, é um investimento transformador. A palavra é essa, vai transformar a forma de você fazer de silicato, ou se você não faz, vai ser um item a mais no seu trabalho, que com certeza vai te possibilitar vender alguma coisa ou vender esse tipo de serviço mais especificado. Logo, você vai ganhar mais dinheiro, logo, você vai ter melhor qualidade de vida. Felizmente é assim. Então, parabéns, viu, Marcos, pela sua atitude. Isso mostra o quanto você é dedicado e o quanto você quer se desenvolver. Gratidão, viu, querido? Não tinha visto ainda esse comentário. Obrigado, viu, Marco? É Daiane. Deixa eu ver se a Ana fez a pergunta de novo aqui. É, Ana, responde eu. Ana, Anderson Freitas. Deixa eu ver aqui. Estou na área, Guinelo. Gostaria de saber o quanto tempo tem direito. Olha aqui, ó, essa pergunta é muito importante, hein? Estou na área, gostaria de saber quanto tempo tem direito a assistir o curso. Um ano, tá? Fábio, você tem direito de assistir o curso um ano. Fábio Romier, é você, bonitão? Ah, o Fábio mandou mensagem. Meu amigo de longa data. Um beijo no seu coração, viu, Fábio? Grande Fábio Romier. É, boa noite, professor. Deixa eu ver aqui. É, boa noite, professor. Tudo bem? Por que as coroas totais sobre implante, quando injeto, estão quebrando? É, sempre perco as peças. Coloco na posição para não ir direto na parede. Não adianta. É, Anderson, elas estão quebrando o núcleo. Eu preciso ver as imagens. Ó. É, as coroas totais sobre implante, quando injeto, estão quebrando. É, sempre perco as peças. Eu preciso ver as fotos para te orientar, para ter certeza, tá? De como que como que é esse problema que você está tendo. Se você puder me mandar as fotos no direct aí, Anderson, pelo Instagram, eu respondo para você e te oriento aí o que fazer para evitar esse problema, tá? E se eu não souber, eu sei quem sabe, tá? Então, me comprometo aí a te ajudar a resolver isso aí. Pode me mandar as fotos e para eu poder entender melhor o que está acontecendo e me comprometo em te ajudar, viu, Anderson? Fica aguardando aí as fotos e mais informações para eu poder te ajudar. Me perguntaram aqui, ó, no Instagram, qual o preço do curso? Quem foi que perguntou? Deixa eu ver aqui quem foi. Deixa eu ver aqui. Ah, tive uma ideia aqui, pessoal, peraí. Eu vou fazer o seguinte, ó. Até para vocês verem. Ah, cara. Olha que ideia que eu tive. Eu vou pegar esse cara aqui e vou colocar a live. Peraí. Eu tô ao vivo, né? Vamos ver se isso dá certo. Ah, não aparece eu ao vivo para eu mesmo. Ah, tô aparecendo. Peraí, que agora vai dar certo. Gente do céu. Pra vocês verem. Ah, que legal. Eu não sabia que tava pra fazer isso. Olha aí, que legal. Esse cara aqui. Peraí. E vou colocar. Olha isso, que legal. Consigo fazer uma transmissão de uma retransmissão. Para o pessoal ver as perguntas, né? Que bacana. Consegui uma coisa inédita aqui, ó. Até dá para fazer a live assim amanhã pelo Instagram. Que legal. É, cadê aqui? É, Geandra. Cadê, meu Deus? Ao vivo. Ai, cadê as... Peraí. Ao vivo. Não. Isso, um laboratório, quando pessoas entraram. Mas não aparecem os comentários. É, Bebeto entrou. Não. Beto entrou. Beto. Ah, me perguntaram aqui
Grande Dorival Edson, um beijão no seu coração. Está aqui participando da live no Instagram. A pergunta que eu tenho para fazer é o meu curso online. Ele está na plataforma do e-mail. Como é que funciona? Wagner, por favor. Hã? É assim, ó. O Rubens perguntou aqui, ó. Rubens, o curso é assim, ó. Você adquire ele pelo Hotmart. O Hotmart manda para você um e-mail. O e-mail que você cadastra lá, o Hotmart te manda o e-mail. Você recebe lá na sua caixa de e-mail um e-mail com login. Você clica nesse login e entra no curso. A partir desse momento, você pode criar um atalho. E aí, toda vez que você precisa, você entra direto para esse atalho. Se você tiver alguma dificuldade em fazer esse processo, nós temos uma equipe que dá esse suporte, que te orienta a fazer isso. Se caso for necessário, a gente faz uma chamada de vídeo e te ensina ali o passo a passo. Mas, e se você precisa, tiver dúvida também para fazer a compra, como fazer o cadastro, a gente está aqui também para te ajudar, tá bom? Perguntaram aqui o preço do curso. Quem foi que perguntou? Boa noite, Agnello. Consigo prensar pastilhas no anel do bloco do CAD? Consegue, só que não compensa. Me perguntaram aqui, ó, o Lab Kairos. Não compensa porque a sobra fica muito grande. Então, por exemplo, a sobra do bloco do CAD, do cilindro do bloco do CAD, é de 2 gramas, dá mais de meia pastilha. Então, não compensa prensar a pastilha no conformador do bloco do CAD. Tá? O bloco do CAD compensa usar o bloco do CAD mesmo. Deixa eu ver aqui. Olha aqui. Rubens, eu já comprei o curso, porque não tive. Porque eu tive com problemas de saúde. Ainda não fiz o meu início. Rubens, eu fico à disposição para te ajudar, tá? Ah, tá caindo aqui os comentários agora pelo Instagram. Olha que legal. Tô retransmitindo o Instagram aqui, ó. Achei demais isso. Deixa eu ver se a Ana fez a pergunta aqui. Estou esperando para responder a Ana aqui. Top. Manda agora, Anderson Freitas. Beleza, Anderson. Respondo lá para você, tá? Adesiva com Emex. Deixa eu ver aqui. Qual foi a pergunta aqui? Já agradeço todo dia. Peço. Não fui no seu curso, na Dental, em BH. Não tinha vaga. Mas o Renan deu o seu modelo do curso de prêmio. Beleza. Que bom, Anderson. Mas você vai no próximo, tá? Alunos do curso têm um mega desconto. Isso, Melina. Para quem participou dos meus cursos presenciais, tem um desconto especial, tá? Então, fala direto comigo lá no grupo. Porque cada curso presencial tem um grupo de WhatsApp, né? Então, eu falo com vocês, até falei com vocês lá pessoalmente, que eu daria um desconto especial para quem participou do presencial, tá? Então, eu vou colocar o desconto para quem participou do presencial lá no grupo do presencial, tá bom? É um desconto mais especial por quem participou do curso online, do curso presencial, tá? Para guardar minha vaga. Olha aqui, ó. Beleza. Ó, hoje o Renan me falou que já tem 6 pessoas para a próxima turma em BH. Nós nem marcamos ainda. Vai ser legal demais. Deixa eu ver aqui. Eu fico feliz, pessoal. Fico feliz mesmo. E assim, até onde eu sei, todos gostaram do curso, né? Dos cursos que eu dei presencial. Foi muito legal. Foi bom para todos nós. Boa noite. O código de desconto. Mesmo? Ah, isso é importante, hein, gente. O código de desconto é Black Friday, com Y no final. Vou fazer de novo aqui para vocês verem. Achei legal isso aqui. Nós estamos aqui, eu estou à disposição para bem atender vocês. Aqui no meu Instagram, cadê? Deixa eu entrar aqui, eu vou sair da live do Instagram, sair entre aspas, para transmitir ela, só para entrar no meu perfil, tá? Ó, você entra aqui no Instagram, vem aqui em curso online. Aí vem no método app. Clica ali no método app. Vai aparecer esse cara bonitão aqui. Aqui eu tava com a barba menos branca. Você vai clicar aqui nesse botãozinho aqui, ó. Comprar agora. Clique para adquirir o curso.
Já cliquei. Pronto. Só esperar ele carregar o site aqui. Aí vai abrir aqui, ó. Vai abrir esta página. Vou dar um zoom aqui pelo Instagram. Cara, essa transmissão do Instagram tá muito boa. Tô mandando a outra e tá indo bem. Ó, aí você vai colocar aqui, ó, o seu nome completo, tá? É, o e-mail, vai confirmar. Deixa eu sair aqui dessa conta Hotmart, comprando o cartão, que aí aparece tudo aqui, ó. Você preenche todos os seus dados certinho aqui, pessoal. O e-mail é importantíssimo você colocar o e-mail certo, tá? É através do e-mail que o Hotmart... Essa página aqui é uma página totalmente segura, tá? A página do Hotmart. O Hotmart é a maior plataforma de curso online do Brasil. E acho que é uma das maiores do mundo também, né? Então, você pode ficar bem tranquilo para fazer o seu cadastro aqui, é super de confiança. Eu já uso o Hotmart já há quase 5 anos, tá? A plataforma. É, tem quase 1000 alunos lá dentro, então é bem aqui dentro, é bem tranquilo, tá? Então pode ficar tranquilo mesmo com fazer aquisição pelo Hotmart. É, então você preenche aqui o seu nome, o seu endereço de e-mail, confere se o endereço de e-mail tá certinho, confirma o e-mail aqui embaixo, coloca aqui o seu CPF, o número do seu telefone, porque é através do número do telefone que eu vou adicionar você no grupo para você receber o link das aulas ao vivo, tá? Aí você colocar o seu CEP e aqui tá, ó, cupom de desconto. O cupom de desconto é Black Friday. Aqui, ó. Black Friday. Aqui, ó. BLACKFRIDAY. Tudo emendado, tá? Black Friday. Tudo bem? Aí você aplicar o desconto, clica nesse botãozinho para aplicar. Aí vai aparecer o desconto aqui, ó, de R$1.000. R$1.000 de desconto, que vai ser 12 parcelinhas de R$199, tá? Ok? É bem simples. O nome do cupom de desconto é Black Friday. Black Friday. Bem fácil, né? Tudo emendado, viu? Qualquer dúvida, se vocês tentarem comprar e não aplicar o cupom de desconto, tiver algum empecilho, vocês me mandam um direct, me ligam, eu faço questão de ajudar vocês, principalmente nessa fase, né? Eu já faço questão de ajudar todo mundo que me manda mensagem. Mas para comprar o meu curso, eu faço uma questão maior ainda. Então deixa eu voltar aqui no meu Instagram, onde eu estava aqui transmitindo ao vivo para vocês, se vocês verem aqui as mensagens que tá rolando aqui, ó. Que legal, hein? Tá aberta a página ali. Borges, da Dental Prótese. Ô, Borges, um abraço, querido. Saudade de você, hein? Você sumiu, cara. Tem dias que eu não vejo o Borges. Um abração. Borges agora tá com uma linha aí de fresadora, né, Borges? Fresadora, scanner da Up 3D, com espaço lá fantástico lá na Dental, em Floripa. É, fui lá, tava finalizando o espaço lá, com a fresadora funcionando, com o pessoal fazer treinamento lá. Vi as impressoras, fresadora funcionando. É, tava ficando muito bonito. Não vi pronto ainda. Vou lá depois para ver o espaço pronto, hein, Borges? Parabéns, viu? Tava no congresso lá da PDSP com um super stand, com todas as máquinas lá funcionando. Que bom, fico feliz, viu, Borges? Você tá trazendo aí novidades e tecnologia para o Brasil. Parabéns, viu, querida? É, deixa eu ver aqui. E também materiais, né? Borges traz muita novidade boa aí para nós. Deixa eu ver aqui. A Ana mandou a mensagem. A Ana saiu da live, eu acho que nem mandou mensagem. Ela falou que eu não respondi ela, mas eu não vi a mensagem da Ana. Vou procurar aqui depois. Eu não desisto nunca. Ô Anderson, eu vou olhar lá no direct e te respondo, tá? No direct para você. É, Rosana, que top, obrigado. É, já falei com ele para guardar minha vaga. Boa noite. Qual o código de desconto? Black Friday, tá? Black Friday é o código de desconto. Agnello, fiz 4 coroas. Deixa eu ver aqui. Qual que é essa daqui? É, Agnello, fiz 4 rosetas. Apliquei em Cynic. Tudo certo. Quando fui dar o brilho, trincou 3. O que aconteceu? É, André... Você não é o primeiro que me manda essa mesma mensagem, você acredita? E não é só com a roseta não, tá? Já fizeram isso com outros de silicato e também aconteceu isso aí, que você acabou de acontecer com você, que você está me relatando. É, eu gostaria que você me mandasse fotos para eu ter certeza do que eu vou te falar. É, mas eu já até contei essa história nos cursos presenciais.
Possivelmente essas peças que você aplicou, elas têm. Aonde você aplicou cerâmica na vestibular com a Incinic, deve ter assim uns 2 milímetros de espessura, 1,5 a 2, e a palatina ser bem fininha. O que, que acontece? Quando você faz uma aplicação de cerâmica sobre de silicato e ele fica com uma face muito mais espessa do que a outra, ele esfria em tempos diferentes. Como ele é um material muito friável, se você esfriar ele, ele tiver desproporção volumétrica, a parte mais fina, se for a primeira, ela trinca. Possivelmente foi isso que aconteceu com as peças. Se são dentes anteriores, provavelmente a vestibular deles é espessa e a palatina é fina. Ou em caso de dentes posteriores, às vezes a vestibular é espessa e a oclusal é fina. Confirma isso para mim, porque isso já aconteceu comigo, já aconteceu com vários amigos que me mandaram essa mesma mensagem. E não é só com a Incinic que acontece isso, tá? Isso não é um problema da Roseta e da Incinic. É uma limitação do disilicato, porque o disilicato, ele foi desenvolvido por todos os fabricantes que eu conheço para ser usado com espessura radial uniforme. E o problema é que a maioria das restaurações que nós fazemos, a espessura radial dele não é uniforme. Ou seja, às vezes ele tem a palatina bem fininha e a vestibular bem espessa. Então confirma se é isso e me dá um feedback. Tá bom, André? Fica aguardando aqui, tá? Coloquei o código, recebi um desconto de R$400. É isso mesmo? Não, o desconto é de R$1.000, viu, Brito? Espera aí que a gente já vai resolver isso. Entre em contato com ela, meu bem. Me manda... já pega o saldo no cartão todo. Já, ele pega o saldo todo, viu? Você pode usar 2 cartões. Vou assistir o jeito trabalhando. Que bacana. Vamos trabalhando aí, Fábio. Olha aqui, ó. A resposta aqui do Arthur. Isso mesmo. Incisivos e anteriores. Então é isso. Amanhã, na estratificação, André, eu vou ensinar como resolver esse problema, como evitar esse problema, tá? Então eu te convido para assistir a aula amanhã. Pede para ela te mandar um direct que eu vou ajudar ela a comprar. O M. Brito, deixa eu ver aqui. M. Melito? Deixa eu ver aqui. B. Melito, desculpa. B. Melito, é que eu sou míope, tá? B. Melito, se você fez essa compra e teve esse desconto, me manda um direct, eu cancelo a sua compra e a gente faz certo, tá? Eu te ajudo. Pode mandar um direct aqui no Instagram, que aí eu ajudo você a resolver isso. A gente cancela, estorna. Eu já tive aluno que comprou o curso 2 vezes e não sabia. Ele comprou e comprou de novo. Errou lá na hora de fazer e eu devolvi. Cancelei uma compra e a gente fez de novo. Então fica tranquilo. Ele estorna o valor pro seu cartão e você faz de novo. Tá? Pode ficar bem tranquilo. Então, deixa eu ver aqui. Já pego o saldo, tal, tal, tal. Fábio Romier. É isso. Olha aqui, ó. O André... Isso mesmo, Agnello. Ó. Incisivos anteriores... Aqui, ó. Vestibular grossa e a lingual fina. Então, amanhã, André, eu vou te ensinar, amanhã à noite, ensinar quem estiver na live como evitar esse problema. Conserto não tem, tá? Quando você estratifica uma peça em silicato, em estrutura de silicato, ela trinca, você só consegue consertar se você tirar toda a parte que você estratificou. Então, se você conseguir remover o que você já aplicou com uma pedra, com bastante cuidado, você conseguir remover... Você conseguir remover essa cerâmica que você aplicou sem a peça separar, ainda dá para fazer uma queima para tirar a trinca, aí fecha a trinca, depois você aplica de novo, tá? Então, amanhã eu vou ensinar como evitar essa trinca. Me lembra, tá, André? Na aula amanhã. É Black Friday, viu, André Junqueira? R$2.997, vai ter R$1.000 de desconto, vai para R$1.906. Ah, beleza, você está fazendo outra. Amanhã eu te ensino como evitar esse problema. Pode fazer o copy normal, amanhã eu te ensino como você fazer as queimas e evitar esse problema, tá? Na prática. Ah, tá. Olha aqui, ó. Vou esclarecer uma dúvida aqui da M. Brito, não, é B. Brito, né? Deixa eu ver aqui, quem foi? Desculpa, tá? B. Melito.
Bemilito, confere se você está comprando o método app. O desconto de R$1.000 é para o método app, tá? Para o Simplificando Prensagem, o desconto é de 500. Então, essa Black Friday que eu estou fazendo é do método app. Até mesmo porque a aula que eu vou fazer dia 1, 2 e 3, ela não faz parte do Simplificando Prensagem. Ela é uma aula do método app, tá? Então, eu vou dar de bônus essa aula para quem já comprou o Simplificando Prensagem. Então, quem já é meu aluno vai ter direito a assistir essa aula dia 1, 2 e 3, tá? Mas você pode comprar com esse desconto. O que eu recomendo para você é fazer o investimento do método app. Qualquer dificuldade que você tenha, se tiver limite no cartão, alguma coisa assim, pode mandar um direct ou mandar uma mensagem pelo Instagram, no direct ou no WhatsApp, eu te ajudo a resolver isso aí, tá bom? Fica à disposição. Deixa eu ver aqui. Foi exatamente isso. Tive que sair, não peguei a respeito do curso. Pode passar o pente fino rapidinho para saber do que se trata? Anderson, vou passar de novo, tá? Para vender, né, cara? Puxa vida, eu faço... Ó, para ensinar, eu ensino quantas vezes for necessário. E para vender também, eu vendo a mesma coisa quantas vezes for necessário, tá? Então, a coisa que eu gosto de fazer é bem é ensinar e vender. Então, vamos lá. Vou ensinar de novo aqui o caminho, tá? Aqui no meu Instagram. Tá aqui, ó. Cadê meu Instagram? Deixa eu fechar aqui a live do Instagram. Ó, aqui no meu Instagram. No meu Instagram aqui, ó, na bio. Você clica aqui, ó, no Agnello, em cima aqui do link. Você clica nesse link e vai abrir esta página aqui, ó. Opa, vai abrir essa página aqui, ó. Desse cara bonitão aqui, tá? Vai abrir essa página, você vai rolar a página até aqui, ó. Vai clicar aqui em quero adquirir o curso. O curso seis módulos de curso, sendo que o primeiro vai ser ao vivo agora, dia 1, 2 e 3. Vou fazer a personalização de facetas, todo o processo do começo ao fim, dia 1, 2 e 3 de dezembro, ao vivo. Se você não puder estar ao vivo, você vai poder assistir online depois, no conforto da sua casa, onde você estiver, do celular, do tablet, do computador, da forma que você achar mais conveniente para você, tá? Mas o importante é você fazer o investimento imediatamente, tá? Então você clica aqui nesse botão aqui, ó, para você adquirir o curso, vai abrir essa outra página aqui, ó. É a página de venda do curso dentro do Hotmart. Aí você vai colocar aqui os seus dados, seu nome completo, seu e-mail, confirmar o seu e-mail, porque é através do e-mail que você vai receber o login para você comprar o curso. Aí você vai colocar aqui o seu CPF, seu número de telefone. É extremamente importante você colocar o número de telefone com DDD para eu adicionar você no grupo de WhatsApp, onde você recebe todas as informações das aulas ao vivo, tá? E é onde você pode fazer, tirar dúvidas, postar lá suas dúvidas, tem os mentores que ajudam a tirar as dúvidas, tá? E eu também estou sempre participando do grupo. E aí aqui embaixo, ó, tem um cupom de desconto. Você vai colocar aqui, ó, Black Friday. É o nome do cupom de desconto, tá, Anderson? O curso custa R$2.999. Mas com esse cupom de desconto, Black Friday, você digita Black Friday, tudo aumentar, tudo emendado, e você vai receber um desconto de R$1.000 para você participar desse treinamento transformador que vai transformar a sua vida e a vida do dentista que você trabalha para ele e a vida dos pacientes e vai transformar a vida da sua família, que você vai ganhar mais dinheiro, vai poder dar uma vida melhor para sua família e você vai trabalhar menos, vai ganhar mais, vai precificar melhor seu trabalho, vai ser mais reconhecido e vai ser meu amigo mais próximo ainda, porque você vai falar comigo frequentemente, você vai me assistir todos os dias, então a gente vai ficar mais próximo ainda, tá? E você vai ter um desconto de R$1.000, e você vai poder comprar o curso em 12 vezes de R$199. E se você fizer um dente por mês, você paga o curso, ainda sobra dinheiro para você comprar o material, e ainda sobrar um dinheiro ainda, até para você fazer uma doação a mais. Tá bom? É bem simples, tem garantia de 100%, se você não gostar do curso, se você não gostar de mim, você pode solicitar o seu dinheiro de volta, que eu cancelo a compra e você recebe todo o seu dinheiro de volta, tá bom? Pode ficar bem tranquilo
que você está num site seguro e está numa plataforma segura e tem um amigo que está aqui para te ajudar e uma comunidade inteira também. E você pode ficar bem tranquilo que é tudo muito seguro e fácil. Qualquer dúvida, eu estou aqui. Anderson Freitas, alguma dúvida? Tudo certo por aí? Fluxo Digital com Cristiano Cardoso. Olha aí, ó. É o cara, o Cristiano Cardoso é o cara, viu? Foi o cara que começou a me ensinar impressão 3D e ExoCAD também. Deixa eu ver aqui. Melina. O que a Melina está falando aqui? Deixa eu ver aqui a mensagem da Melina. Agnello, só gratidão a você. É um ser humano fantástico, de coração maravilhoso. Sua simplicidade, dedicação, nos ajudar a ensinar, recompensador demais. Deus abençoe você. Amém, Melina. Deus abençoe você também. Dê muita saúde, paz e prosperidade. E pode contar comigo sempre, tá bom? Obrigado, viu, querida? Eu fico feliz e motivado com o seu feedback. Grande Fábio Romier, meu amigo de longa data. Amigo mesmo. Nós trabalhamos junto, eu e o Fábio. Passamos algumas noites trabalhando aí juntos. E hoje nós moramos em cidades diferentes, mas continuamos bons amigos, mesmo à distância, viu, Fábio? Um beijão no seu coração. Então, a Eulécia está aqui mesmo. Fábio mandou um abraço a você, meu bem. Você está aqui? Fábio é amigo da família. Tive a grata felicidade de a gente conviver um tempão junto. Um beijão, viu, Fábio, no seu coração, querido. Anderson Freito. Ah, tá aqui, ó. Bah, vendeu muito bem o peixe. Certo, vou comprar. Já te digo. Muito tempo. Deus abençoe. Parabéns, viu, Anderson? Parabéns a você que está comprometido com você mesmo. Faça duas coisas imediatamente. Compre o curso e depois me acompanhe e estuda. Só o curso não vai resolver seu problema. O curso é igual um livro. Se você comprar e não folhear ele, se você comprar e não assistir os vídeos e acompanhar, ele vai ter um bom efeito para mim, se você fizer isso. Mas se você assistir as aulas, eu tenho certeza que vai ser transformador para nós dois. Então, ó, conto com a sua participação no curso e sucesso para nós dois, viu? Obrigado, viu, amigo? Parabéns. Abração, você é irmão. Obrigado, querido. Você também é irmãozão. Deixa eu ver aqui se tem alguma dúvida aqui no Instagram. Deixa eu ver aqui. Manda um abraço para nós aí. Odonto Sorriso, um abraço para vocês. Um beijo no coração de todos aí, viu? Da Odonto Sorriso, que tá aqui no Instagram. Deixa eu ver aqui. Se tem mais alguma dúvida aqui. Quem mais está aqui no Instagram? Manda um abraço para nós. Grande João Marcos Soares. João Marcos está aí. Eu duvido que o João Marcos não está trabalhando. Correndo atrás da sorte. O João Marcos trabalha... É bruto para trabalhar igual nós. Está aqui o João Marcos. Um abraço, viu, querido? Te fiz duas vezes na mesma pergunta, você não me respondeu. Jessé Souza, qual é a pergunta? Eu já te respondo, querido. Desculpa, eu não vi a pergunta, tá? Você pode fazer novamente, Jessé. Jessé Souza. A Ana também mandou uma pergunta, mandou que falou que eu não respondi. Gente, é que às vezes eu não consigo ver. Eu tô lendo aqui os comentários das plataformas, mas eu vou procurar aqui para cima, Jessé. Não estou conseguindo comprar o curso. A Daiane Alves. Manda direct. Daiane, manda um direct que eu te ajudo. Tá? Ajudo você a comprar aí. Vou até printar aqui da Ana Alves para a gente poder falar com ela. Opa. Gessé, Marcos, live incrível. Você pode me ajudar a montar uma estrutura de prensagem? Com certeza, Gessé. Olha aqui, ó. Vou depois mandar aí. Eu te ajudo sim. Gessé Souza, underline TPD. Fica à disposição, meu querido. Eu tenho feito isso. Inclusive, na semana que vem, eu estou indo para uma mentoria, fazer uma mentoria presencial de um laboratório que eu ajudei a montar do zero. Orientei os equipamentos que precisou para montar o laboratório. Fui lá, fiz o primeiro módulo, ensinei a técnica. O pessoal está... aprender a prensar,
agora eu vou lá para fazer o segundo módulo com eles, essa mentoria, para ensinar essa técnica de cutback para personalização de facetas. Então, é um dos serviços que eu passei a oferecer também, é a mentoria presencial, tá? Eu tenho feito mentoria online e presencial. Então, assim, eu consigo responder a maioria do pessoal que me perguntam aqui no Instagram, no WhatsApp, nos grupos, eu consigo responder e tirar as dúvidas. Mas tem coisas que é necessário uma mentoria mesmo, para poder entender, às vezes, o processo, ou tem que treinar uma equipe. E eu tenho feito isso, tem tido um resultado muito legal. Deixa eu ver aqui. Dezembro temos novidades no fluxo digital. Olha aí, ó. Tô esperando, hein, Cristiano? Cristiano Cardoso é professor de Exocad, é um expert em Exocad. Então, diz que tem novidades aí. Tô esperando, hein? Vamos fazer uma live aí, divulgar essa novidade, hein? O cara é fera, viu? Cristiano, quem tiver aí necessidade aí de fluxo digital, de aprendizado, de implementação, de serviço, até onde eu sei, ele estava fazendo serviço terceirizado também online, porque o digital é fantástico nisso, né? Então, o Cristiano aí é um amigão aí, e presta serviço online e presencial também, as mentorias aí, implementação de sistema de CAD. Geandro Albuquerque. Ô, Geandro, um abração, querido. Obrigado, viu, pela lembrança. Pessoal, já estou aqui com vocês há mais de 3 horas, vocês estão me ouvindo aí. Muito obrigado vocês todos por participarem da live. Agradeço de coração todos que participaram da live, todos que estão participando, todos que mandaram perguntas. Você quer ganhar uma vaga para o meu curso? Tá bem simples, ó. Vai lá no Instagram, live hoje, né? E faz um comentário, deixa seu nome, sua cidade, onde você está conectado, se você assistiu a live, se você é meu aluno, se você foi meu aluno presencial, faz um comentário lá para mim, nesse post, compartilha, tá? Compartilha, não custa nada compartilhar, clica no aviãozinho, clica lá, me posta lá no seu direct, no seus stories, compartilha nos stories aí, convida o pessoal para amanhã, nós estamos aqui compartilhando mais informações, mais conhecimento, tá? É de graça, você pode ir lá e ó, clica no aviãozinho, compartilha a live de amanhã, o convite para a live de amanhã, live hoje às 20 horas. Amanhã eu vou passar uma sequência maravilhosa aqui, top, que com certeza vai ajudar muita gente a entender um pouco melhor esse processo e aprender a fazer também, tá? Então, vou ficar muito feliz com a participação de vocês no sorteio. Eu quero sortear 2 vagas para o curso amanhã, tá? Então, eu preciso ter 200 pessoas na live. Então, é isso. Bem simples assim. Conto com a ajuda de vocês, viu? Um beijo no coração de todos. Muito obrigado mesmo a todos. Muito grato vocês participarem, fazer pergunta, me seguirem aqui no Instagram, serem inscritos no meu canal no YouTube. Desejo a vocês uma boa noite, bom descanso. Dúvidas, pode me mandar um direct. Se alguém tiver com alguma dúvida para comprar o curso, alguma dificuldade, pode mandar um direct para mim, que eu ajudo vocês, beleza? Um abração a todos, boa noite, bom descanso. Fico no aguardo aqui de vocês, dos directs, hein? Sucesso para todos vocês e até amanhã às 20 horas. Estarei aqui compartilhando aí mais um pouco de conhecimento com vocês. Fiquem todos na paz aí e até amanhã às 20 horas, viu?